Alô? Muito boa tarde a todos. Estamos aqui hoje mais uma vez reunidos, hoje Gustavo Miró, eu, Lucas, Eduardo Lacerda. Agora para dar início no painel 8, depois de um dia bem cheio ontem, bem enriquecedor também, temos como primeiro artigo a ser apresentado um resumo, na verdade, que é da Vitória Baldani, que está presente, está online, né? Sim, Vitória, a gente tem feito uma organização onde a apresentação dura até 10 minutos. A gente avisa quando estiver faltando 2 minutos. E daí depois a gente abre para perguntas ou considerações, tá bom? Perfeito. Posso iniciar? Pode iniciar. Excelente. Eu só peço, eu acho que... Será que eu consigo compartilhar a tela? Acho que consegue. Só um minuto. Aqui não estou conseguindo, não. Mas qualquer coisa a gente apresenta sem o material mesmo. Depois eu envio para vocês. Ah, não. Agora deu certo. Por favor, me avisem quando estiverem visualizando. Está aparecendo. Perfeito. Então, boa tarde a todos. Agradeço, né, rapidamente aí pela oportunidade, pelo tempo de vocês. Eu estou aqui em nome também do professor André Foloni, coautor do trabalho, tá? Que ele não pôde estar presente, mas já, né, acho que vai dar para a gente desenvolver aqui sucintamente. Então, nosso tema aqui vai ser sobre um pouquinho, né, do nosso tema de pesquisa, que são as exclusões, os benefícios fiscais do ICMS, né, da base dos tributos sobre a renda, sempre falando aqui em termos do Brasil, né, IRPJ e CSLL, né. Então vamos passar aqui de forma bem sumária realmente por esse tema. Tá? Então, aqui, só dando um pouquinho de contexto, antes da publicação da Lei Complementar 160, que se deu em 2017, a gente tinha um contexto aqui no Brasil de guerra fiscal do ICMS, né, que a gente chamava aquele contexto em que os estados, né, as unidades da federação, vinham fazendo concessões um pouco desenfreadas ali de benefícios desse imposto, né, do ICMS, que é um imposto estadual. Esses incentivos podem ser ali isenções, créditos presumidos, deduções de base de cálculo, de ferimento, são benefícios que efetivamente eles reduzem o débito desse tributo, né? Então, com essa concessão, os estados almejavam realmente fomentar ali a economia local, né? Porque como o ICMS é um custo de transação ali para os contribuintes pessoa jurídica bem relevante, né? Como é o imposto principal ali sobre o consumo, aí com a redução desse custo, efetivamente se tornava um pouco mais atrativo, né? Para ele se localizar ali, desenvolver suas atividades realmente nesse estado. Isso se tornou uma competição assim bastante aberta, né? Então não vinha obedecendo ali os preceitos da Constituição, as regras estabelecidas primeiro pela Constituição e depois em nível legal, né? O que causava realmente um problema ali em termos de desenvolvimento regional, né? A gente sabe que algumas regiões do Brasil têm uma facilidade maior, né, em desenvolver suas economias mesmo, se tornarem polos econômicos do que outras, e o que, né, afrontava diretamente ali os preceitos constitucionais mesmo de desenvolvimento de todas as regiões brasileiras, né? Com isso, em 2017, foi editada a Lei Complementar número 160, né, cujo objetivo principal foi realmente determinar as regras ali para a concessão desses incentivos fiscais e tentar colocar um fim a essa guerra fiscal do ICMS, né, essa desigualdade toda entre os estados e competição. Não vamos adentrar aqui nessas regras, né, o material vai ter todo no nosso artigo depois, mas...
Acho que travou a conexão dela. Aí, vou pausar aqui o nome para mostrar a senhora. Continuando. Sim. Esperar um minutinho. Acho que caiu aqui, gente, perdão. Caiu. Eu vou voltar para... Bom, então, aqui na lei complementar, né, além dessa questão do ICMS mesmo, nós tivemos o estabelecimento de regras de exclusão desses benefícios da base de cálculo dos tributos sobre a renda. Esses, sim, são de competência da União, né? Então, aqui a gente tem pessoas distintas, entidades distintas, né, que têm competições, competências distintas também para a cobrança desses tributos. E, de acordo com a lei complementar, ela acrescentou ali alguns dispositivos, né, na legislação pré-existente dessa tributação de benefícios, e daí passou-se a considerar todos esses incentivos fiscais, desde que seguindo as regras, né, estabelecidas pela LC, como subvenções de investimento, né? Subvenções de investimento são receitas, então, subvencionadas, recebidas pelo contribuinte pessoa jurídica, que não são tributáveis, né, pelos tributos sobre a renda, né, do IR e da CS. E desde que também, além, né, de seguidas as regras ali de concessão, o contribuinte realizasse o registro dessas receitas em reserva de lucros, né? A gente tem ali a reserva de incentivos fiscais, que daí é estabelecida pela Lei das Sociedades Anônimas, tá? Bom, então, dando seguimento aqui, aqui está um exemplo muito simplificado, né, de uma apuração desses tributos antes e depois ali dessa edição da lei complementar, né, simplificada mesmo, tá? Só para a gente ter realmente um exemplo um pouco mais visual. Aqui, considerando que a gente teria um benefício fiscal ali de 500 mil, vamos supor, né, reais, aí, e um lucro contábil de 5 milhões, no caso do cenário anterior, a gente tributaria integralmente esses 5 milhões pelo imposto de renda e a contribuição social. Enquanto que no cenário atual, a gente não tributaria esse valor referente às receitas de subvenções de investimento, né, de incentivos fiscais, gerando ali uma redução, consequentemente, né, dos 34% incidentes sobre esse lucro tributável. Ali, nesse nosso exemplo, seria uma economia, né, de 170 mil. Agora, eu peço que vocês imaginem esse exemplo que eu dei aqui para contribuintes que são muito beneficiados, né, existem alguns setores, alguns segmentos econômicos que são muito beneficiados, e a gente está falando aqui de bilhões, né, de reais ali. Então, isso torna bastante compreensível que a Receita Federal não tenha gostado, né, dessa questão, dessa edição da lei complementar, e que, né, no decorrer ali do tempo, depois, né, da sua publicação, a gente tenha começado a verificar manifestações, né, da administração tributária federal contrárias, né, justamente a esse aproveitamento, né, a essa exclusão de um benefício da base de cálculo dos tributos, que são a principal fonte de renda ali em termos de receita tributária mesmo para a União. Né? Então, aqui a gente tem um breve histórico, né? Em 2017, então, a gente teve a publicação da lei complementar e também do convênio ICMS, né? Que daí ali a gente entra numa seara um pouco mais normativa, que foi o que regulamentou mesmo essa questão desses benefícios fiscais. Em 2020, nós tivemos inicialmente um posicionamento da Receita Federal ali, SC, solução de consulta, né, que é a forma ali pela qual a Receita Federal se manifesta mesmo aos contribuintes e aos demais órgãos ali da administração tributária federal. Então, a gente teve uma solução de consulta inicialmente favorável à exclusão nos termos, né, da lei complementar, então somente exigindo esses dois requisitos, que seria a obediência às regras de concessão dos benefícios estabelecida pela LC e também a reserva, né, a constituição dessa reserva de lucros, né, que eu mencionei. No entanto, ali mais para o final do ano, na verdade, no apagar das luzes ali de 2020, foi publicada a solução de consulta 145. Passou a exigir alguns requisitos adicionais ali, que seria, de forma bastante simplificada aqui, a clara intenção do órgão, né, do Estado em subvencionar, ou seja, em fomentar mesmo esses empreendimentos e investimentos econômicos por parte do contribuinte, e a contrapartida por parte da pessoa jurídica, né, que seria efetiva comprovação de que esses valores, né, esses montantes subvencionados, né, esses benefícios, estariam sendo aplicados de fato em empreendimentos econômicos. Aqui a gente pode falar geração de empregos, compra de ativos, né, por exemplo, vamos construir uma nova fábrica, um novo setor fabril, né, e por aí vai.
Em 2021, essa posição mais restritiva, né, do fisco se consolidou, só que a gente começou a ver que o Conselho de Contribuintes, né, o CARF, passou a expressar um entendimento majoritariamente favorável ao contribuinte, né, não permitindo, então, essa imposição adicional aí de requisitos não previstos especificamente na lei. Em 2022 e 2023, então, essa posição ali do CARF, né, aqui na figura da CSRF, que é a Câmara Superior de Recursos Fiscais, se firmou, e passamos a ver também entendimento do STJ, né, aqui a nível judicial, também favorável à observação somente desses requisitos estabelecidos pela lei, tá? Então, assim, de forma bastante sucinta, o que, que nós podemos concluir com esse trabalho, né, com essa pesquisa? Que esses incentivos fiscais do ICMS, eles são uma ferramenta muito importante para o desenvolvimento econômico, né, estadual, local, enfim, e por conseguinte, né, social também. Só que eles devem ser concedidos de acordo com a legislação e os preceitos da Constituição Federal, né? Não, a gente precisa ter ali todo um objetivo maior, né, na concessão desses benefícios e não somente a competição econômica entre as unidades federativas. Esses valores, eles não podem ser tributáveis, né, pelo imposto de renda e contribuição social, né, lembrando que eles representam receita no resultado, né, de forma bastante simplista, aumenta ali o nosso lucro, que aumenta também, né, a base tributável desses tributos, mas eles devem ser excluídos, né, desde que obedeçam ali os dois requisitos, né, que já mencionei anteriormente. Não cabe, né, a Receita Federal por si só em sede, né, de normativa, né, administrativa, impor restrições não adicionais, né, mesmo que essas restrições que eles vêm impondo, né, que o fisco vem impondo, seja baseada teoricamente em uma interpretação do artigo 30 da Lei 12.973, né, de 2014, que foi justamente complementado, né, alterado pela Lei Complementar em 2017. Essa interpretação que é aplicada pelo fisco, ela é uma interpretação extensiva, né? Não é uma interpretação que está de acordo com a intenção do legislador passível, né, de entendimento, né, pela interpretação geral ali da legislação aplicável, né? E que, né, em termos de jurisprudência, a gente consegue ver uma tendência bastante forte no âmbito do Conselho de Contribuintes, né, do CARF e do STJ, rumo a essa consolidação desse entendimento favorável e para realmente, né, não aplicar esses requisitos adicionais que estão previstos pela Receita Federal, e sim somente as previsões legais em si. Então, essas foram as nossas conclusões com relação à pesquisa. Aqui nós colocamos os nossos contatos, caso tenham quaisquer dúvidas adicionais que venham a surgir, principalmente depois aqui do nosso horário, né? Nós ficamos inteiramente à sua disposição. Obrigado, Vitória. Parabéns pela pesquisa. Achei um tema bem bastante interessante e muito importante também, né, pro tema do evento aqui, que se trata também de desenvolvimento. Considerando as unidades federativas do Brasil, cada um com sua legislação, seus convênios, sua tributação, etc., é importante estar pesquisando como que isso vai se desenvolver. Então, parabéns pela pesquisa. Fico ansioso pelo artigo para que a gente possa aproveitar e publicar também o artigo que sai na revista depois. Guarda a consideração. Muito obrigada. Obrigado. Parabéns. Bom, agora nós vamos passar para o próximo resumo, que é da autoria do Carlos Henrique Bezerra Leite, do Humberto Lima de Lucena Filho. Algum deles está presente? Ah, presencial. Boa tarde, primeiramente. Como está? Boa tarde. Saindo aí? Boa tarde. Pode começar. Bom, em primeiro lugar, gostaria de saudar essa distinta banca, os colegas aqui presentes, de forma presencial e virtual também, em especial meu colega, professor Bruno Califf, da Universidade Federal do Mato Grosso do Sul, que apresentou o seu trabalho aqui ontem. Meu nome é Humberto Lucena, sou pesquisador no âmbito do pós-doutorado da Faculdade de Vitória, no Espírito Santo. Embora meu sotaque não seja capixaba, sou de Natal, Rio Grande do Norte, e estou sob a supervisão do professor Carlos Henrique Bezerra Leite,
que é também o coautor deste trabalho, e já justifica a sua ausência aqui em razão da sua impossibilidade de comparecer. O tema do nosso texto, o título do nosso texto é a governança corporativa no âmbito da Organização Internacional do Trabalho como diretriz de concretização ao direito humano ao trabalho decente no Brasil. Portanto, nós estamos aqui diante de um assunto que é muito caro ao mundo do trabalho, as relações de trabalho, que é justamente a tentativa de implementar, concretizar e efetivar o trabalho decente, que é um dos temas, uma pauta da Organização Internacional do Trabalho, desde a sua gênese, mas de forma mais detida e específica, de 1998 para cá, com a Declaração de Princípios Fundamentais. A problemática que se põe diante desse cenário é se o estudo da hierarquia ou a heterarquia dos direitos humanos, claro, nesse ponto específico em relação ao trabalho decente, é apenas uma questão de prevalência ou complementariedade, ou se nós poderíamos evoluir para uma noção mais ampla, né, do conceito de trabalho decente, de modo a ter uma abordagem mais horizontal, ou seja, se o conteúdo da soft law, nesse caso específico, governança corporativa no âmbito da OIT, poderia ser interpretado ou conjugado como um conteúdo do núcleo duro do direito ao trabalho decente dentro da política pública de efetivação no Brasil. O trabalho está estruturado basicamente em três sessões. Na primeira sessão, nós tratamos sobre trabalho, pós-modernidade e insuficiência do modelo normativo clássico. E dentro dessa sessão, nós fazemos questão de justificar a importância de estudo desse tema. Isto porque, desde 1998, em especial de 99 em diante, a OIT tem celebrado convênios com os países que a integram no sentido de fazer o monitoramento do trabalho decente. O Brasil tem produzido alguns estudos, alguns relatórios dentro desse cenário, e no nosso trabalho nós trazemos três deles, mas eu gostaria principalmente de mencionar um, que é o perfil do trabalho decente no Brasil, seguido pelo sistema de indicadores municipais. Esses dois estudos de 2012 e 2013, respectivamente, portanto, ainda defasados, não houve nenhum tipo de atualização por questões de natureza política, em especial de 2013 em diante, eles revelam um cenário bastante desolador em relação ao quadro do trabalho decente no país. E são dados que você pode fazer a pesquisa por município, e alguns municípios trazem situações, de fato, bem curiosas, como, por exemplo, de forma geral, a taxa de formalidade no Brasil é de apenas 40% dos postos de trabalho. Ou seja, a gente tem 60% dos nossos trabalhadores no mercado informal, portanto, fora da proteção social previdenciária, fora da proteção das regras trabalhistas e toda a proteção do direito ao trabalho decente. Em 62,3% dos municípios brasileiros não há nenhum tipo de programa de combate ao trabalho em condição análoga de escravo, programas municipais, que é o compromisso que o Brasil assumiu na seara internacional. Em 35% dos municípios brasileiros, não havia nenhuma pessoa com deficiência integrada ao mercado de trabalho. Isto na esfera da produção dos relatórios pelo Ministério do Trabalho e Previdência, à época, né? Em convênio com a ONU, em convênio com o IBGE, com o Banco Mundial. Mas se nós formos dar uma olhada também no relatório Justiça e Números, que é produzido anualmente pelo Conselho Nacional de Justiça, entre os 10 principais temas que envolvem as ações trabalhistas no âmbito da Justiça do Trabalho brasileira, que recebe aproximadamente 3 milhões de novas ações anualmente, que se soma a outros 3 milhões que não foram dadas baixas em razão das taxas de congestionamento, nós temos que os 10 pontos principais a serem discutidos são assuntos que, coincidentemente, têm a ver com o conceito de trabalho decente, cunhado lá em 1999 da OIT, que envolve jornada de trabalho, questões relativas à discriminação, verbas básicas oriundas do contrato de trabalho. Portanto, em razão disso, é que se faz necessário fazer uma reflexão se esse conceito de normatividade, de sistema de justiça tradicional que nós temos, que é um conceito estritamente repressivo, sancionatório, ele está sendo suficiente para que nós atinjamos um nível, um modelo adequado de trabalho decente em terras nacionais. E qual é a proposta do nosso trabalho? É que nós não
prossigamos ou não caminhamos apenas pela perspectiva de um modelo sancionatório, esperando que o trabalho decente seja implementado pela via jurisdicional ou pela via fiscalizatória, mas que ele seja implementado pela via voluntarista. E é justamente por isso que nós tratamos do conceito de soft law, que é uma opõe-se ao conceito de hard law. Não, no âmbito da OIT, a gente poderia mencionar aí as declarações, os protocolos, as recomendações, a tentativa de implementar o selo social junto aos tratados multilaterais de comércio. É uma modalidade de juridicidade um pouco mais plástica, por isso que muitos traduzem como direito maleável, direito plástico ou direito adaptável, né? De maneira que não seria dura lex, sed lex, mas quem sabe dura lex, sed latex, para de forma mais elástica. E a partir dessa percepção, a gente trazer a empresa, que é um dos principais elementos, portanto, o protagonista do contrato de trabalho, como um agente de fato importante, não enxergá-la como inimiga ou nessa relação maniqueísta, demonizadora da atividade empresarial, que muitas vezes a gente se depara com essa situação, mas partir de forma complementar também, para além do modelo sancionatório, para o modelo voluntarista. E qual é a grande diferença entre soft law e hard law aqui? Enquanto no direito dos tratados, já que a gente está aqui a falar sobre OIT, há uma ação do Estado contra o indivíduo, contra o agente econômico, no direito declaratório, em razão da natureza de soft law, né, são os próprios agentes de mercado, os agentes privados que fazem a adesão voluntária e a aderência. Então, muito embora, em termos de densidade normativa e constringência jurídica, nós não estejamos diante de um direito propriamente positivo, mas as obrigações elas são criadas no nível quase que moral e há uma verdadeira regulação de mercado. Por exemplo, se a gente for fazer uma análise do setor de diamantes a partir da criação de um selo do processo Kimberley nos anos 2000, até um filme sobre isso, Diamantes de Sangue, que conta essa história, todo o processo de venda, importação e exportação de diamantes do mundo hoje é regulado basicamente por um selo que foi criado, implementado, que é uma regra de soft law, né? Diante dos próprios agentes que fazem parte dessa indústria. Então, os países abraçaram o selo de natureza privada, muito mais efetivo em termos de regulação do que as regras nacionais ou tratados internacionais. No segundo momento, nós tratamos, aliás, encerrando esse segundo momento, falamos também sobre esse conceito de governança corporativa, que nada mais é do que a adoção de práticas socialmente sustentáveis no intuito de fazer um refino de mercado em relação às empresas que têm proteções sociais em relação aos seus empregados. E o fundamento básico desta análise é porque a própria OIT tem mudado a sua atuação, sobretudo após os anos 70, diminuída a sua produção legislativa em termos de direito dos tratados, para ter uma atuação mais de persuasão, uma atuação muito mais de cooperação, para usar um termo da teoria dos jogos, né? Jogos cooperativos. E essa mudança de perspectiva da OIT se dá pela intensa produção de declarações, que começa ali nos anos 60, em 1967, para ser mais exato, 60 e 70, com a declaração para empresas transnacionais, multinacionais, e agora, em 2019, com a declaração para o centenário da OIT. Bom, e aí a nossa conclusão, para encerrar o nosso trabalho, é que, basicamente, a percepção da soft law, desse direito declaratório, ele deve integrar o conceito de trabalho decente, porque ele se bifurca diante de duas percepções. Uma, para a implementação de normas éticas aos contratos de trabalho, e para a fundamentação de políticas públicas trabalhistas por parte dos países. Encerro fazendo uma paráfrase do que um filósofo pré-socrático chamado Empédocles de Agrigenta, ele, na sua teoria cosmogênica, afirmar que o mundo teria sido criado a partir dos quatro elementos básicos, mas essa criação se dá a partir das relações opostas, mas complementares entre fear, amor e neighbors, o ódio, né? Então, tudo que nós conhecemos como vida seria a aproximação dos iguais, mas também a aproximação dos desiguais. Aqui, a gente não quer combater o direito sancionatório, mas que ele se complemente com o direito da soft law, o direito voluntário. É isso, muito obrigado. Meus parabéns. Queria, primeiramente, cumprimentar pelo trabalho, também cumprimentar por
ter vindo até aqui, né? Isso que é bacana, que depois da pandemia, depois de 2 anos de pandemia, agora a gente está podendo retornar aí com as atividades presenciais. Também passe os cumprimentos para o professor Carlos Bezerra. E eu achei bem interessante, depois vou querer ler seu artigo quando ele estiver pronto, porque essa questão da governança corporativa é uma estratégia realmente para se fazer aplicar os direitos trabalhistas. Mas eu tenho uma dúvida, talvez você venha até responder aí durante a pesquisa, mas é que eu vi um dado que, e até você mesmo comentou, que tem que 40% dos trabalhadores no Brasil atualmente são trabalhadores formais só 40%, e então, ou seja, 60% vivem na informalidade. E esse número, a informalidade, passou a formalidade desde 2015. E a gente vê essa tendência no mundo inteiro. Desde então, o mundo inteiro também tem aplicado reformas trabalhistas, mas flexibilizando a legislação. No Brasil, em 2017, Portugal, Espanha, vários países, né, a França também. E a minha pergunta seria como tentar convencer, talvez você venha a responder isso na pesquisa, como você vai tentar convencer a OIT a conseguir aplicar essas... tornar importante esse dano reputacional, você até comenta no seu resumo, dano reputacional, fazer com que isso se torne importante, porque eu vejo muito que se importa... Eu vejo muito essa questão do dano reputacional em questões ambientais, tratados deixando de serem firmados por causa de questões ambientais, né, até também por causa de direitos humanos, mas o direito trabalhista, apesar de estar crescendo, como você bem comentou, essa questão da governança corporativa e tudo mais, já ter alguns estudos, algumas ideias de aplicações nesse sentido, ainda, né, não está tão avançado quanto outras questões. Então, queria saber como aplicar, fazer com que os países adotem, né, adotem medidas trabalhistas, como é que eu posso dizer, importantes aí até para manter os direitos humanos, num mundo em que se busca mais eficiência, cada vez está se buscando reduzir os custos, né, com a mão de obra e tudo mais, porque o mundo está cada vez mais competitivo, né, tem se buscado muita eficiência, e daí a gente vê até essa questão aí das reformas trabalhistas mais flexibilizantes. Qual é o seu nome? Gustavo. Obrigado, Gustavo, pela sua pergunta. Bastante propícia. A resposta para o seu questionamento se dá, na minha percepção, em duas vias. A primeira seria uma via internacional, praticada pelo próprio OIT, mas não apenas por ela, por órgãos da ONU, mas sobretudo pela Organização Mundial do Comércio. Aliás, esse desafio que você me questiona é o que a OIT tenta fazer desde 1919, né? No preâmbulo da Constituição da OIT, estabelece que um dos motivos pelos quais se estabelecem padrões internacionais de trabalho é para que os países não sirvam como modelo de concorrência predatória. Então, esse é um dos fundamentos da própria OIT. Portanto, ela tem agido nesse sentido, no primeiro momento, numa perspectiva muito mais de produção legislativa, normativa, de tratados, e, no segundo momento, ali, sobretudo nos anos 60 e em diante, em razão da sua perda de protagonismo no mundo, com esse modelo mais de declarações, protocolos, recomendações, assim por diante. Então, a OIT, ela carece de, tal qual, boa parte dos órgãos internacionais de coercitividade. Ela, durante muito tempo, foi criticada, ainda é muito criticada por isso, porque a forma de combate é muito mais relatorial, então seria um dano à reputação da empresa na esfera internacional. Durante muito tempo, isso não foi levado em conta. Mas hoje, com as redes sociais, com o mundo da forma como está estruturado, o dano reputacional tem ganhado muita força, de modo que eu até arriscaria dizer que a gente tem uma espécie de regulação consumerista em contraposição ou complementariedade, para ser mais adequado, a uma regulação estatal. Então, vejo, por exemplo, o caso da Apple, em 2010, após o suicídio de 14 empregados nas fábricas, né, os modelos de concentração de trabalho chamados de Danwei, na China, a Apple foi extremamente pressionada pelos consumidores, pelos clientes, e a partir daí ela instituiu um modelo de auditoria própria, sem nenhuma participação do Estado em todo, ela divulga esse modelo de auditoria. A OIT não atua junto ao OMC, mas principalmente, me parece que o grande passo aí é utilizar ainda do poder dos Estados nacionais. Esses tratados e esse direito mais plástico, ele ser incorporado como um ponto dentro do Conselho de Trabalho Decente para se promoverem políticas públicas, que a gente chama de sanções positivas, né? Que o Norberto Bobbio, pela sua teoria, de direito premial.
dois exemplos bem recentes agora, o Selo de Direitos Humanos, criado em 2019, empresas de direitos humanos, por intermédio do decreto, as empresas também que contrataram mulheres receberão emprego, o selo emprega mais mulher, enfim, uma série de regras que saem daquela percepção de que a norma jurídica é apenas sancionatória e punitiva, mas ela cria técnicas de encorajamento a cumprirem a legislação trabalhista, seja por subsídio fiscal, seja por divulgação da sua marca e dos seus produtos. A gente tem vários exemplos já dentro do direito brasileiro nesse sentido. Então, me parece que vai ser muito mais por aí do que propriamente uma ação mais proativa e forte ao entendimento de coercitividade. Excelente, muito obrigado. Não sei se mais alguém tem alguma pergunta. Então, vamos passar para o próximo. Parabéns mais uma vez. Ansioso para ver o tem uma lista de chamada ali na entrada. Ah, só para confirmar a apresentação. Você já assinou, né? Eu acho que sim, mas tem outra, mas assim, tranquilo, por dúvida. Bom, agora nós vamos para. Cláudia Maria. Sim. Então, te vendo. Boa tarde, tudo bom? Boa tarde, tudo bem? Estão me escutando bem? Todos bem, muito obrigado. Então, vou começar aqui, cronometrar, igual os outros colegas. Você tem 10 minutos para falar um pouco aí sobre o seu resumo. E vou começar aqui. Tá. Pode começar. Obrigada. Boa tarde a todos. Eu vou aqui rapidamente tentar compartilhar a minha tela com algumas orientações e anotações para direcionar essa apresentação. Acho que vai dar certo. Deixe-me ver aqui. Eu pausei um pouco o seu tempo para você conseguir se organizar. Ah, muito obrigada. Eu acho que deu certo. Estão conseguindo ver, visualizar? Estamos sim, aham. Ok. Bem, meu nome é Cláudia De Vico. Eu sou pesquisadora voluntária pela Universidade Estadual do Norte Pioneiro e professora da FAI, Centro Universitário. E o tema agora apresentado diz respeito à relação do trabalho, aí uma das vertentes deste grupo. E o tema é capitalismo de plataforma e a proteção do direito fundamental à saúde mental dos trabalhadores plataformizados, uma breve análise dos riscos psicossociais. O trabalho ele foi estruturado da seguinte forma. Inicia com breves comentários acerca do futuro do trabalho, essa nova forma organizativa do trabalho. Na sequência, também apresento alguns relatos, inclusive históricos, sobre o início do trabalho controlado por plataformas e aplicativos, né, de conexão instantânea. Na sequência, discorro um pouco sobre o direito fundamental à saúde e à saúde mental do trabalhador, e, por fim, sobre os chamados riscos psicossociais nesse ambiente de trabalho do trabalhador plataformizado. De início, então, é importante contextualizar o tema, pensando nessa perspectiva desse novo mundo do trabalho e as transformações que têm ocorrido nessa nova perspectiva de relação do trabalho, considerando, como já foi dito aqui no grupo, as reformas legislativas que tivemos no Brasil e também em outros países do mundo, a utilização dos aplicativos tecnológicos que intermediam essa mão de obra, a utilização da própria inteligência artificial, robotização dos serviços, crescimento do teletrabalho, a uberização do trabalho. Então, tendo em vista essa grande transformação, onde podemos visualizar uma nova forma de organizar a mão de obra, tem-se, então, o destaque aqui no meu artigo, no meu tema proposto para o trabalho intermediado por plataformas. Aonde se tem uma nova relação com a tecnologia, essa relação entre o trabalho e as novas tecnologias, essa nova interação, esse novo modo de organizar essa mão de obra. E o trabalho teve uma importante fonte de pesquisa, que foi uma pesquisa realizada no âmbito da Universidade Federal do Paraná, através da Clínica do Direito do Trabalho, onde eu tive a oportunidade também de realizar, junto com o grupo, algumas pesquisas
sobre essa temática. E ali foram visualizados na pesquisa que se realizou através, fundamentalmente, de entrevistas junto aos trabalhadores plataformizados, em especial e principalmente os motoristas e entregadores, constatou-se que eles representam um número significativo de trabalhadores informais. A pesquisa ela teve uma abrangência não somente em Curitiba e região metropolitana, mas também em outros pontos especificamente escolhidos no Brasil. E os números trouxeram que há uma estimativa de 1,5 milhão de pessoas trabalhando em mercado de trabalho controlado por plataformas digitais. Então, cerca de 850 mil pessoas dentro deste número trabalham com transporte de passageiros. O estudo ainda mostrou que há 1,5 milhão de plataformas sendo administradas no Brasil e também eu trouxe aqui apenas brevíssimos dados relevantes sobre essa pesquisa, que é muito rica na sua construção, mas também destaquei aqui que quanto ao gênero, 85% desses trabalhadores são homens. Partindo agora para uma construção a fim de considerar o direito fundamental à saúde mental desses trabalhadores, o trabalho partiu de um conceito de saúde integral, proposto pela Organização Internacional do Trabalho, que define a saúde como um completo estado de bem-estar físico, mental e social. Embora a nossa Constituição ela não traga especificamente expressamente o direito fundamental à saúde mental do trabalho, podemos extraí-lo do próprio conteúdo do artigo 196 e também podemos, a fim de uma interpretação com base na dignidade da pessoa humana, considerar que este trabalhador, assim como qualquer outro, né, no trabalho formal, no trabalho informal, ele tem direito a estar no pleno gozo da sua saúde física e mental e também tem direito a um meio ambiente de trabalho saudável. Dentro dessa perspectiva, eu proponho qual seria a pergunta, né? A problemática do artigo, ela constrói então essa pergunta. Qual seria a correlação entre condições precárias de trabalho e o adoecimento mental do trabalhador, em específico aqui o trabalhador plataformizado? Pois constatou-se nessa pesquisa da Universidade Federal que esse trabalhador ele está, além dos riscos que são inerentes a qualquer trabalhador, e os riscos psicossociais eles se referem a circunstâncias específicas do meio ambiente do trabalho que podem interferir negativamente na saúde mental do trabalhador. Esse trabalhador plataformizado, em especial os motoristas e entregadores, estariam sujeitos a riscos psicossociais específicos, como, por exemplo, a insegurança em relação aos ganhos que ele terá durante o mês, o medo de ser excluído da plataforma, o medo, o receio de uma avaliação negativa do usuário, sem contar ainda situações de discriminação e violência a que esse trabalhador está sujeito. E a pesquisa constatou, na entrevista com esses trabalhadores, 20% deles relataram que vivenciam situações de estresse intenso, ansiedade, síndrome do pânico e a própria sobrecarga do trabalho por estar necessariamente exposto a uma jornada excessiva. E também o fator de estar à disposição. Quanto mais tempo ele está à disposição, maior a chance de ter bons rendimentos. Então, isso tem provocado, de forma negativa, transtornos mentais significativos. E no meu trabalho, depois os senhores terão acesso ao conteúdo integral do artigo, onde eu discorro de uma forma mais completa sobre essa temática, mas dados, né, considerando o trabalho formal aqui no Brasil, nós podemos, a título de analogia, trazer a seguinte informação, que a depressão e o estresse intenso, a sobrecarga de trabalho, tem sido um dos fatores, aliás, o terceiro fator de afastamento dos trabalhadores, considerando os dados da Previdência Social, é a terceira causa de maior afastamento dos trabalhadores dos seus postos de trabalho.
Então, essa pesquisa foi feita considerando somente o trabalho informal e uma peculiar insegurança e receio que esse tipo de trabalho causa ao trabalhador. E constatou-se, então, no final, a necessidade do monitoramento desses riscos psicossociais. Não somente no meio ambiente do trabalho informal, mas também no ambiente do trabalho formal. É necessário que esses riscos psicossociais eles sejam identificados, eles sejam monitorados, assim como isso já ocorre em alguns países que integram a União Europeia. Então, é necessário a implantação de medidas protetivas, a identificação desses fatores, a implementação de políticas de saúde ocupacional, a fim de promover a todos esses trabalhadores um ambiente de trabalho saudável e talvez, quando seja necessário, também proporcionar um suporte psicológico para os trabalhadores afetados. E apenas para concluir, a guisa de conclusão mesmo, eu creio que a pandemia, ela trouxe mais do que nunca a necessidade de refletirmos sobre a saúde mental e, em especial aqui, que diz respeito à temática do artigo, a saúde mental dos trabalhadores. Agradeço a atenção de todos e estou à disposição para questionamentos e a consideração e as considerações de vocês. Muito obrigado, professora Cláudia. Eu acho que seu trabalho mostra como o direito do trabalho tem muito que evoluir, né? Que o mercado de trabalho ele é um mercado que está sempre em constante mudança e a legislação precisa estar acompanhando, né? Como você bem comentou, houve um aumento expressivo aí do número de trabalhadores e aplicativos. Eu estava vendo um dado do IBEA que de 2016 a 2021, então está pegando aí a pandemia. Houve um aumento de 980% desses tipos de trabalho. Então é muito. E a legislação trabalhista é muito omissa com relação a isso. Sim. Né? A gente vê casos chegando no Tribunal Superior do Trabalho e a gente está deixando nas mãos dos ministros interpretarem se há vínculo. Daí para né, aplicar as condenações devidas às plataformas. Então, eu acho que aí cabe ao legislador urgentemente legislar sobre o assunto. Né? Eu sei que é um tema bastante delicado, tem argumento dos dois lados. Né? Sim, sim. Fica principalmente nessa questão da subordinação, né? Se há ou não há subordinação, mas é um problema. Né? E os que dizem que não há subordinação, dizem que eles podem... que esses trabalhadores eles podem ligar o aplicativo a hora que eles quiserem, tudo, né? Podem exercer a jornada que eles quiserem, mas ao mesmo tempo tem toda essa pressão psicológica, eles a todo tempo eles podem ser expulsos da plataforma, né? Perderem seu emprego também, e se não cumprirem regras internas da empresa. Sim. Então isso é um grande problema, eu acho que a questão aí, acho que está faltando aí, está havendo uma omissão do legislador. E a gente precisa passar a se preocupar com relação a isso. Você falou da questão da previdência. Esses trabalhadores não têm acesso à previdência, né? É outra questão que deixa eles todos vulneráveis. São futuro vulneráveis e o Estado vai ter que resolver. Se não resolver isso agora, vai ter que resolver depois, quando eles ficarem aí à mercê, né? Sem nenhum tipo de proteção. Sim. Mas é isso. Essas são minhas considerações. Gostei bastante. Obrigada. Eu vou passar aqui para minha colega Duda, que ela tem uma pergunta também. Boa tarde, professora Cláudia. Boa tarde. Muito interessante o tema do seu trabalho, e me perdoe a ignorância que eu não sou da área trabalhista, tá? Mas eu tenho uma dúvida, quando você propõe aí a prevenção e tratamento desses transtornos, poderiam exigir medidas preventivas pela empresa, talvez um tratamento ali, disponibilizar um profissional, mas como se daria essa aplicação de medida preventiva no caso da Uber, por exemplo, que não existe essa discussão de não ter relação de emprego, etc. Não sei se você entrou pela pergunta. O principal ponto inicial da problemática é a questão da regulação. A partir da regulação, a regulação em si poderia traçar de que forma isso poderia ser. Se a gente considerar como um panorama, talvez, a título de comparação, considerando as obrigações de uma empresa de uma outra área qualquer,
A Uber, por exemplo, pensaríamos talvez em que ela teria a obrigação de proporcionar algum tipo de proteção a esse trabalhador, né? E outras empresas que administram essas plataformas, impor obrigações a essas empresas que administram essas plataformas, porque até então elas não têm. Então, eu creio que tudo passa pela necessidade de regulação legal da matéria, mas como o professor bem colocou, é um tema bastante polêmico. Há posicionamentos favoráveis e há aqueles que não são favoráveis à regulação. E é interessante um dado, apenas vou falar rapidamente, um dado desse trabalho que nós fizemos de pesquisa de campo junto a esses trabalhadores, grande parte deles, eles não querem alterações na sua condição, eles não querem ser tratados da mesma forma que é tratado um trabalhador formal com vínculo seletista. A primeira coisa que ele fala é: eu não quero mais ser seletista, eu não quero mais estar subordinado a essa legislação. Então, é um tema bastante delicado, eu creio que os estudiosos do direito do trabalho ainda precisam refletir muito sobre esse assunto, para a gente pensar, por exemplo, o questionamento que a professora coloca. E como impor obrigações a essas empresas? E quais são essas obrigações? Como que isso vai ser instrumentalizado na vida diária desse trabalhador? Seria isso. Acho que eu coloquei mais perguntas do que respostas. Bom, também gostaria de primeiramente saudar a professora, que foi minha professora na FAI. Ah, é? Sim. E também o tema é muito interessante, de fato. Que alegria encontrá-lo! Alegria. Feliz. Então, eu estava comentando com o professor Gustavo que o que mais me preocupa nessa questão é justamente a situação de vulnerabilidade em que o trabalhador fica. Não só pensando numa impossibilidade de aposentadoria futura, e daqui a pouco ele não tem mais condições de trabalhar, como é que vai fazer com essa pessoa, mas também com a questão da saúde mental dele agora mesmo, como é que faz se ele não tiver mais condições de trabalhar agora também por essa, saúde, por essa questão de saúde mental, né? Então, esse é um ponto que é muito realmente preocupante e um motivo que precisa de alguma regulamentação, né? Sim, sim, com certeza. Eu vou aqui só puxando aqui o gatilho do professor Lucas. Bem como a professora falou, os próprios trabalhadores do aplicativo não querem toda essa formalização. Não, mas eu acredito, daí, na minha opinião, né, eu sou da área do direito do trabalho, que eu acho que dá para o legislador conseguir arranjar um meio termo, para que eles não fiquem completamente à mercê, não tendo nem acesso ao INSS, por exemplo, porque um momento eles não vão mais conseguir trabalhar. Então, eles precisam ter acesso aí a uma seguridade social, mas também até para manter as plataformas de aplicativos competitivas, né, o que faz o consumidor ir atrás delas, não necessariamente exigir que seja cumprida todos os direitos trabalhistas na CLT. Então, aí, criar uma legislação própria, na minha opinião, seria um caminho. Sim, sim. Obrigada pelas considerações. O tema é bastante instigante e só mais um minutinho, vou tomar o tempo de vocês. Nas pesquisas que eu estou fazendo para a escrita do artigo, eu acabei de ver uma notícia que em Minas Gerais, por exemplo, alguns motoristas se reuniram, estão se reunindo e criando os próprios aplicativos para não estarem mais sujeitos a essas grandes empresas e a cobrança excessiva que eles têm imposto à hora de trabalho desse trabalhador. Então, o tema é bastante instigante. Mais um objeto aí de artigo também, de pesquisa. Sim. Muito interessante. Obrigado pela contribuição, professora. Eu que agradeço. Agora nós vamos para... Agora nós vamos passar para Isabela Rucker Curi. Desculpa se falar aí. Ah, é presencial? Como é que fala? Desculpa. É Ricker, ela está Ricker online e eu séria com essa questão. Tá, ok. Séria, passa com salves. Obrigado. Tem uma apresentação para eu ver. Ali. São 10 minutos, vou começar a cronometrar agora.
Boa tarde a todos aqui presentes, boa tarde também ao pessoal que acompanha o formato online. Nós vamos trabalhar hoje com um pouco do tema que, na nossa opinião, está bombando hoje na internet, nas redes sociais, que é a questão da LGPD, só que aqui é aplicada às relações de trabalho. A LGPD está em vigor aí desde de setembro de 2020, efetivamente, né? Então, nós tivemos lá no começo um boom de empresas procurando aí a conformidade, a adequação. Contudo, depois isso deu uma mornada, porque acreditou-se que isso não vai pegar, o que, que eu vou ganhar, o que a minha empresa vai ganhar efetivamente a partir de uma adequação a essa nova lei. Agora, com a publicação recente aí do regulamento de dosimetria das sanções administrativas, novamente essas empresas que acreditavam que o tema não fosse pegar vieram à tona e agora estão de fato preocupadas em se adequarem o mais rápido possível com as novas regras de proteção de dados. Acontece que, na realidade, ali na prática, quando nós expomos o que é um projeto de conformidade para essas organizações, o que elas nos trazem é que aquelas que não prestam serviços ou bens diretamente a clientes, a consumidores, imaginam que não devem, então, se adequar à LGPD, não tem por que seguir essa legislação. Afinal de contas, o que eles falam, eu não trato diretamente de clientes, diretamente com consumidores. Mas eles não percebem que eles tratam um volume grande, inclusive de dados de empregados, de prestadores de serviços, que trabalham aqui, ali naquele ambiente organizacional e que esses dados também são objeto de proteção pela Lei Geral de Proteção de Dados. A partir do momento que existe, então, essa conscientização de que o empregado também tem direitos a partir da proteção de dados, aí da LGPD, eles pensam, ok, mas e agora quer dizer que eu preciso, então, do consentimento para tudo? O meu empregado, ele vai entrar ali na porta e eu vou pedir para que ele assine termos e termos de consentimento? E o que eu vou fazer com toda essa papelada? Então, chega ali a segunda questão importante do tema, que é a apresentação das hipóteses de tratamento, ou comumente chamada, né, as bases legais, que a LGPD apresenta para o tratamento de dados, inclusive como requisito do tratamento desses dados. O que nós temos que entender é que existem dois artigos que apresentam esses requisitos, que é o artigo 7º, onde traz lá hipóteses de tratamento de dados pessoais comuns, como aqueles dados que identificam ou possam, né, levar à identificação de uma pessoa, e as hipóteses do artigo 11, que tratam ali, então, de dados pessoais sensíveis. Tá? Vocês percebem aqui pela apresentação o fato de que esse termo de consentimento, ou essa obtenção do consentimento, por ela estar no topo dos dois artigos, é que leva esse empregador a imaginar que precisa do consentimento para tudo, enquanto, na verdade, não é isso que acontece. Ele tem várias outras hipóteses e nós vamos adequar cada atividade dentro da empresa, primeiro analisando as demais hipóteses e, por último, então, a hipótese do consentimento é que será aplicada. E a gente desmistifica essa ideia de que precisa de consentimento para tudo. Eu vou pedir só para voltar um pouco, por gentileza, lá na apresentação, porque essa ideia da proteção de dados na seara trabalhista, ela não é, na verdade, uma novidade. Não é porque veio agora a LGPD é que nós vamos nos preocupar com os dados dos trabalhadores apenas aqui. Não, existem já decisões anteriores de tribunais no sentido de responsabilizar ali o empregador a respeito de dano moral pelo tratamento incorreto lá daqueles empregados, pelo vazamento de eventuais dados, exposição lá, falta de segurança. Então, ainda que não seja com o nome específico dado pela LGPD, existia sim, anteriormente lá uma proteção a esses trabalhadores. Tá? Ela passa.
nós temos ali algumas hipóteses de consentimento. Então, em último caso, pedindo então consentimento lá do empregado, ele deve ser feito a partir de requisitos estabelecidos pela própria lei. Tá? A primeira coisa, e também uma dificuldade que nós temos, principalmente na seara trabalhista, é a questão do consentimento livre. Pensem na dificuldade de um ambiente onde o empregado, ele depende daquele emprego, ele segue as ordens do empregador, e como que nós vamos analisar se existe de fato essa liberdade para que ele assine aquele consentimento? Será que nós vamos ter de fato o requisito ali da liberdade, da manifestação do consentimento nessa seara trabalhista? Então, nós encontramos dificuldade, às vezes, nesse sentido. O consentimento também, quando for o caso, ele terá que ser informado, ou seja, previamente você senta com aquele empregado e você explica aquela situação de fato pela qual está se exigindo consentimento. Ele precisa entender isso. Também deve ser inequívoco, ou seja, é dever do empregador provar que o consentimento foi obtido pelo empregado. Por isso que ele deve ser destacado das cláusulas contratuais. Então, ele é um consentimento, ele é um termo específico. E também ele deve ser prévio. Não se obtém consentimento depois que o empregador já está fazendo o tratamento dos dados do empregado. Tá? Então, primeiro, ele comunica o empregado, ele informa, ele segue os requisitos do consentimento e apenas depois ele faz o tratamento dos dados. Observa-se também que o consentimento ele precisa ter uma finalidade específica determinada, porque a própria LGPD, ela torna ali inválido um consentimento onde existe uma finalidade genérica, né? Uma finalidade ampla. Então, isso precisa ser especificamente determinado lá e informado. Tá? Todas essas questões, elas são tratadas de forma muito específica no dia a dia das organizações, porque qualquer hipótese de tratamento, inclusive o consentimento, ele só pode ser aplicado a partir da finalidade específica tratada pelo empregador. Então, não existe a ideia de que nós podemos fazer termos, documentos genéricos que podem ser usados para qualquer tipo de atividade, qualquer tipo de ramo. É necessário conhecer primeiro o ramo de atividade da organização e, a partir dele, saber se existe realmente a necessidade do consentimento ou não para aquela determinada atividade. Tá? Agradeço aqui, então, pela oportunidade de estar trazendo esse tema, que a partir, inclusive, agora, né, desde o dia 27 de fevereiro, ele vai voltar a bombar novamente, justamente por causa do regulamento de dosimetria, e é um momento de dissipar realmente esse conhecimento, uma vez que as empresas agora, elas estão interessadas em saber como funciona, como se adequar. Então, por isso, o tema, nós consideramos ele bem importante, inclusive para este momento em que nós estamos tratando da Lei Geral de Proteção de Dados. Eu agradeço a oportunidade de participação aqui neste evento, sempre importante, não é a primeira vez, já estamos organizando um outro artigo também para o próximo, mas sempre um grande prazer estar junto com vocês, tanto eu quanto a Isabela, minha colega de escrita, ficamos à disposição para sanar qualquer dúvida que vocês têm e continuarmos aí o debate. Afinal de contas, a LGPD ainda tem muito chão pela frente. Obrigado, Luciano. Na verdade, eu tenho algumas só considerações. Eu gostei bastante do seu trabalho, mais uma vez provando aí que a legislação trabalhista também está muito atrasada, até na questão da LGPD. Você comenta no seu artigo que é algo ainda que não se insere tanto na seara trabalhista. Eu acho que a maior questão que a gente enfrenta aí é a falta de informação dos dois lados, porque não há má fé aí, tanto do empregador quanto do empregado. Nós vemos aí que os dois lados estão com dúvidas, né, se precisa, se pode fornecer tal dado, se pode exigir, enfim. Então, é algo que precisa repassar essas informações, né, precisa fazer chegar.
e inserir também na legislação trabalhista. É algo assim, que eu que sou da área de direito do trabalho vi que você é especialista em LGPD, mas é algo também que a gente não discute ainda tanto na área trabalhista, essa questão da LGPD. Sim, eu até, a gente comenta que os empregadores, eles ficam na dúvida. A primeira coisa, eu não trato de dados de clientes, de consumidores, eu só tenho empregados, então eu não preciso tratar da LGPD aqui dentro, né? Então é a primeira fonte ali que a gente já traz a informação para eles, que precisa sim que o empregado dele também é titular de dados lá. Exatamente. Passa para o Lucas. Também parabenizo pelo artigo, muito completo e muito bom. Eu tenho uma dúvida, até que quando eu estava olhando o artigo, me veio que na questão pré-contratual, inclusive, quando você abre um processo seletivo para currículo e tudo, isso também deve, obviamente, ter um tratamento, né? E é um ponto que também fica esquecido. As pessoas se preocupam com os documentos dos empregados e tudo, mas aqueles currículos também muitas vezes acabam ficando esquecidos e isso também faz parte da etiqueta, também deve ser protegido. Isso, exatamente. Na verdade, a questão ela começa, inclusive, antes do currículo, quando você trata da abertura da vaga. Então, quando você abre a vaga, o que você está pedindo de informação naquela vaga? Né? Nós costumamos fazer uma análise prévia de que hoje você pede apenas ou você coleta os dados essencialmente necessários à finalidade. Então, você vai abrir a vaga e vai pedir ali, né, pode ser no LinkedIn, nas redes sociais, onde você vai publicar essa vaga, somente requisitos para a vaga, você já não pede informações adicionais. Num segundo momento, a partir do ponto que você recebe o currículo dessas pessoas, desses candidatos, dos interessados, você faz uma análise preliminar, contrata aquela pessoa. A partir do momento que você contratou, os demais currículos devem ser descartados. Aquela ideia de armazenar os currículos ad eterno, ela não existe mais, a não ser que você obtenha previamente o consentimento dos demais candidatos que participaram daquele processo, mas que então não foram selecionados. E daí, nesse consentimento, nesse termo, esse candidato ele estará ciente de que o currículo dele será armazenado para oportunidades futuras, né? Caso elas existam, caso o empregador queira, então, armazenar ali para fazer um banco de talentos, né? Como eles fazem, e estipular lá o tempo que esse currículo vai ser, de fato, armazenado. Passou o tempo que está descrito lá, ele também, todos devem ser descartados, tá? Só para finalizar, que é uma curiosidade que as pessoas têm no momento da entrevista, gente, isso é muito importante. Perguntas na entrevista, somente as necessárias também para a função. Né? Eu já participei de entrevistas onde me perguntaram qual era o meu signo. Agora, o que isso tinha a ver com a minha vaga, eu não sei, então não se pergunta. Tá, então, a perguntar o ascendente, né? Exatamente, eu já não ia saber, acho que eu não ia saber qual era a vaga, porque eu não sei. Tem alguma dúvida, Juliane? Você não falou no microfone? É, sim. Será que dá para ouvir daí? Não, conseguimos. Tá. Professora, eu fico com dúvida aqui durante a sua apresentação. Após, né, haver esse consentimento prévio, esse consentimento informado desse trabalhador, uma vez havendo o término do vínculo trabalhista, essa empresa ela pode manter esses dados ou ela tem que descartar? Se ela tiver que descartar, por quanto tempo ela vai ter esses dados, já que eventualmente pode ser uma reação trabalhista? Cada um desses dados vai obedecer a finalidade também para a qual ele foi obtido lá. Então, nós temos dados, por exemplo, registro de ponto. O registro de ponto, você obedece à prescrição trabalhista e você pode sim fazer o descarte desses registros. Contudo, por exemplo, o registro de funcionários você não descarta. Esse é um documento que você guarda por tempo indeterminado. Tá? Documentos relativos ao atestado de saúde, nós temos também prazos estabelecidos em INRs, que daí nós vamos seguir cada processo de acordo com esses prazos. O trabalhador ele foi dispensado, imediatamente nós fazemos uma análise, já temos previamente uma tabela de temporalidade de cada uma das atividades.
Então, hoje, nós descartaríamos tais e tais dados, porque não existe mais a legislação, ou já passou o tempo, né, ou já passou a prescrição. Daqui 5, 10 anos, ok, tem mais um vencimento de um prazo determinado a uma outra atividade. Então, existe uma tabela de temporalidade com todas as finalidades, né, e as regras trabalhistas que a gente obedece para, então, fazer o descarte desses dados. Não se demite o empregado hoje e amanhã descarta tudo. Pode ser alguma. Tá? Isso vai ser verificado bem ali na prática e ponto a ponto. Obrigada. Mas alguém tem alguma consideração, alguma pergunta? Para o Sérgio? Então, agradecemos. Passo meus cumprimentos também para a autora. Muito obrigado. Obrigada. Tchau, tchau. Então, agora nós vamos passar a palavra para a Andréa Ruda Vaz e para o Kennedy Josué, Greta. Por acaso eles estão com eles. Aí, Thaís Martins. Perfeito, boa tarde. Boa tarde a todos e a todas. Boa tarde, Andréa. Acho que o Dr. Kennedy estava tentando entrar agora. Nós estávamos no painel 7, se não me engano, ou ao contrário, isso aqui. Aliás, estávamos no 7, isso aqui é o 8. Então, Dr. Kennedy, doutora Thais também está em outro painel também, não sei se está aí. A nossa temática, acho então... Estou aqui. Perfeito. Então, primeiramente, queremos agradecer, parabenizar pela grandiosidade do evento, pela organização. Nós estamos muito felizes de participar. Cumprimento a todos e a todas nas pessoas da nossa ilustre mesa mediadora. A nossa temática aqui, primeiramente, também quero agradecer aos meus colegas de pesquisa, doutora Thais, doutor Kennedy, meus colegas de doutorado também. A nossa pesquisa, ela trabalha a proteção ao emprego e à renda no direito laboral brasileiro em tempos de COVID-19 e pós-COVID-19. Né? Este será um dos temas que, inclusive, nós encaminharemos o artigo completo. E a nossa preocupação aqui é o Brasil em tempos de crises, em tempos de austeridade. A nossa constatação é que o Brasil ele não tem um sistema, né, de proteção ao emprego. Claro, tivemos medidas, né, que contiveram de determinada forma o desemprego naquele momento de crise mundial, né? Tivemos, o Ministério do Trabalho agiu, os sindicatos agiram, porém, ainda o que se percebe agora, nesse pós-COVID-19, a economia ela se desenvolve muito lentamente, não há um sistema de proteção e de criação de empregos eficiente. Eu costumo dizer, e estudo direito do trabalho há quase 20 anos, que a problemática no Brasil é que nós não temos um diálogo harmônico, um diálogo sintonizado entre as instituições. O governo tem um interesse, né? O Estado tem um interesse, o trabalhador tem outro, a empresa tem outro, o sindicato está ali tentando, né? Sindicatos enfraquecidos, e o que me espanta muito, né? É a falta desse espaço de diálogo entre Estado, sociedade, trabalhador, sindicato, empregador, para discutir os seus problemas. Isso nós não tivemos em nenhum momento grandes espaços de discussões. E com isso, nós vemos grandes empresas, grandes geradores de emprego saindo do país, mas desmontando as suas estruturas, e o emprego ficando cada vez mais escasso. Ou eu vou além, o emprego ficando cada vez mais precarizado, né? E aí há quem diga que, né, trabalho e economia não andem juntos, e a meu ver é um dos maiores, dos maiores equívocos, porque... Obviamente que a economia ela pode ser predatória, né? E não é isso que estamos aqui a pregar. Porém, o primeiro abalo, né, quando a economia vai mal, quando o desenvolvimento econômico vai mal, é a redução de direitos e garantias. Então, nós tivemos durante a pandemia um grande impacto, não é, global, inclusive o Brasil não foi diferente, na
geração de empregos, na redução da quantidade de vagas e na redução de benefícios, na redução de salários, não é? Na concessão de férias antecipadas, por exemplo, para o trabalhador. E isso afetou diretamente a renda do trabalhador e, claro, colocou a economia em declínio, porque se o dinheiro não circula, não é? Se o trabalhador ele não está recebendo adequadamente a sua renda, se ele não está empregado, não é? Isso afeta também ciclicamente a economia. Então, a nossa discussão aqui, bem brevemente, não é? Trata disso, não é? Que nós precisamos compreender que o Brasil, não é? Um país como o Brasil, ele precisa de medidas que tenham lastro, amplitude intercontinental, por vezes regionais, considerando as particularidades de cada local. E a pandemia, ela veio para assolar, não é? Assolar a economia, assolar a saúde, assolar a vida, num momento inesperado de todos nós. E nós percebemos que o Ministério do Trabalho e Emprego, na época Secretaria do Trabalho e Emprego, se fosse o Ministério do Trabalho e Emprego, também não teria feito grandes, né, grandes frentes, ela não tinha um plano, eles não se trabalha, né, com um projeto de emergência na manutenção de empregos, infelizmente. Eu, particularmente, como estudiosa do direito sindical, eu sempre digo isso, o caminho está no sindicato, porém, com o sistema de sindicato único por categoria no Brasil, nós não temos como avançar nessa sistemática de sindicato único. Avançar e o trabalhador se apropriar, e mais, trabalhador, empresário, sindicato e Estado, né, se apropriarem desse espaço e criarem um espaço de discussão e fortalecimento laboral. Bem brevemente, esta é a minha fala, passo a palavra para o doutor Kennedy, acho que a doutora Thais deve estar em outro painel, não vi ela aqui. Doutor Kennedy, gostaria de complementar, fique à vontade. Muito obrigada. Me ouvem? Sim. Então, inicialmente cumprimento a presidência da mesa e nessa pessoa os demais integrantes e colaboradores do Iberojur, da Pontifícia Universidade Católica do Paraná e todos os participantes desse painel. A minha contribuição é no sentido de destacar, então, a liberdade prevista na Constituição, liberdade que deságua nesse nosso tema da liberdade sindical, que nos conduz à necessidade da força de representação desses trabalhadores. O meu enfoque vem da justiça estadual, mas que viu reflexos, enfim, da pandemia em vários setores da economia, mas também do direito do trabalho, do direito sindical e, principalmente, da falta ou da falta de visibilidade de atuações relevantes de sindicatos, ou pelo menos da falta de espaço, como disse a professora Andréa, de espaços para discussão da crise, para discussão não só da Covid, mas da crise trabalhista, da crise da extinção de vagas ou de lugares de trabalho, que ocorreu durante essa crise de saúde mundial, dessa pandemia. Então, essa falta de liberdade sindical, essa falta de opção que gera um sistema sindical fraco, que ocasionou a inexistência ou a falta de um espaço para discussão e soluções dos problemas trabalhistas e de problemas sociais, se reflete ou vai contra a linha dos direitos fundamentais, ou mais especificamente, contra a linha do previsto na nossa Constituição, que é a dignidade da pessoa humana. Então, é nesse aspecto que é a nossa contribuição, nos integramos e nos integramos, então, dessa forma ao trabalho aqui apresentado. Obrigado pela oportunidade da fala. Obrigado, professor Andréa, professor Kennedy.
Olha, eu acho que eu vou ter que marcar um café com os senhores, porque é um tema muito interessante e eu já fiz várias pesquisas com relação a políticas públicas trabalhistas adotadas aí durante a pandemia, né? Eu até anotei aqui, fiz várias pesquisas com relação ao programa emergencial de manutenção do emprego e da renda, que foi adotado aí durante a pandemia, nos anos 2020 e 2021, e que ajudou a salvar vários empregos, né? E também não foi tão custoso aos cofres públicos, porque tirou aí utilizou recursos financeiros que vinham do FAT, né? que é um fundo aí que está sempre sendo alimentado, né? Por contribuições tributárias. E eu achei muito interessante também que a professora Andréia comentou que o que falta, eu já tinha comentado em outro trabalho aqui, que nós avaliamos, dessas reformas trabalhistas que têm ocorrido no mundo inteiro, mas todas elas parecem ter carecido desse diálogo maior tripartite, né, que seria governo, sindicatos, trabalhadores, e aí os sindicatos também patronais, ou os empresários. Tá, falta essa discussão, parece que foi feito muito à base assim, com a comunicação só com um dos lados, né, esqueceu completamente do outro e não solucionou o problema. Né? A gente tem visto aí até um aumento da informalidade, não só no Brasil, mas em outros lugares do mundo. Então, é extremamente preocupante. E, bem como a professora Andréia comentou, o direito do trabalho tem tudo a ver com economia. Até tem autores que dizem que o direito do trabalho é um ramo do direito econômico, porque todo o trabalho é fonte de qualquer sistema de produção, distribuição de renda, consumo. Bem como você falou, se o desemprego aumenta, né, as pessoas perdem renda, isso acaba desestimulando a economia. Tem dados aí que mostram que só o nosso PIB, 60% dele, é formado pelo consumo. Então, e a maior parte da população brasileira é de trabalhadores. Então, é extremamente necessário colocar esse debate do direito econômico, do direito do trabalho na economia. Então, eu achei super valiosas suas considerações. Vou querer depois ler com mais calma e também marcar um café com os senhores para até ver se também não sai aí um artigo junto com os senhores, porque é um tema de bastante interesse meu. E anotei aqui também que o professor Kennedy falou do direito sindical. Na minha visão, o direito sindical, ele tem tudo para ser o futuro do direito do trabalho, né? Eu acho que até um dos pontos positivos aí da reforma foi facilitar as negociações coletivas. O problema foi que, ao mesmo tempo, ela enfraqueceu os sindicatos. E devido a essa assimetria informacional que nós vimos aí entre patrão e empregado, não dava para fazer os dois, né? Ou a gente mantém uma legislação mais paternalista, ou a gente fortalece os sindicatos e daí sim permite com que haja uma negociação coletiva aí, e aí sim nós teremos os resultados aí mais eficientes. Mas parabéns, não sei se tem alguma consideração, eu vi que a professora André queria comentar alguma coisa, me empolguei aqui. Imagina, doutor, só queremos agradecer e será uma honra, tenho certeza, doutor Kennedy, meu amigo querido também, tomarmos esse café e discutirmos. Temos muito a discutir, essa questão sindical, inclusive, é a questão da minha tese também, né, do enfraquecimento sindical, da minha tese de doutorado. Então, com certeza, será uma honra. Aguardamos seu contato. Obrigado. E vamos tomar esse café e vamos escrever esse artigo também juntos, com certeza. Vai sair bastante produção. Muito obrigado. Com certeza. Muito obrigado. Com certeza, estou à disposição para o café, vai ser um enorme prazer. Muito obrigado. Uma honra. Grande abraço. Grande abraço. Mais. Se alguém tem mais alguma consideração, alguma pergunta? Não? Então, eu agradeço e boa tarde, professor André, boa tarde, professor Kenny. Tchau, tchau. Vamos para o próximo. O próximo é o Wilson Engelmann. Vai ser online também, está presente. Sim, estou. Me escutam? Escutamos, boa tarde. Ok, boa tarde. Vou começar a cronometrar aqui seu tempo. Tá, ok, então. Boa tarde, então, aos colegas da banca e neles eu saúdo também os demais participantes desse painel. Eu sou o professor Wilson Engelmann, sou professor e pesquisador do Programa de Pós-Graduação em Direito, Mestrado e Doutorado da Unicinos, e também do mestrado profissional em Direito da Empresa e dos Negócios, ambos da Unicinos. Bom, eu trago aqui uma parte de uma pesquisa que eu venho conduzindo já há algum tempo,
né? Desde 2008, quando eu ingressei como professor e pesquisador do programa de pós-graduação, eu venho me dedicando à pesquisa de novas tecnologias, com destaque às nanotecnologias e, mais recentemente, sobre a inteligência artificial. Então, o meu tema, ele tem como título Inteligência Artificial, Desafios, Oportunidades e Regulação. O problema de pesquisa que eu identifico é como se poderá regular os avanços da inteligência artificial para assegurar o desenvolvimento social e a inclusão de todas as pessoas. Então, o objetivo principal é estudar o cenário inovador e tecnológico trazido pelos avanços da IA e seus impactos sociojurídicos. Eu utilizei principalmente a pesquisa bibliográfica, notadamente junto ao portal de periódicos da CAPES, e também a pesquisa documental. Já faz algum tempo que esse tema relativo às possibilidades do uso da inteligência artificial vem acompanhando o imaginário das pessoas na sociedade. E aí eu trago alguns filmes, né, porque os filmes de ficção científica, eles muitas vezes antecipam aquilo que vem pela frente. Então, por exemplo, cabe lembrar aqui o personagem Rose, o robô, a auxiliar doméstica dos Jetsons, bem como os cenários mais tecnológicos e assustadores que representariam novas ameaças e que não poderão ser excluídas do debate, tais como o assustadoramente desobediente HAL 9000 do filme de Stanley Kubrick, 2001, Uma Odisseia no Espaço. Então, na quarta revolução industrial, se observa que a inteligência artificial ela servirá para a tomada de decisões, que já se tem exemplos nos carros autônomos, onde o experimento realizado, por exemplo, por cientistas do Massachusetts Institute of Technology desenvolveu a chamada máquina moral, que vai aprendendo a partir da participação de milhares de pessoas que são convidadas a opinar sobre a melhor decisão que o carro autônomo deverá observar em situações rotineiras que se apresentam ao motorista quando está dirigindo o seu carro. Se observa aí, nesse contexto, a possibilidade do surgimento dos vieses cognitivos. Não é o sistema de inteligência artificial que é discriminador, então me parece que essa é uma questão importante, mas o ser humano que alimenta os dados do sistema que tem traços de discriminação e que acabam, de certo modo, contaminando, entre aspas, o algoritmo. Com o passar do tempo, se observa que o algoritmo vai aprender a partir de situações anteriores para apresentar sugestões e automatizar os processos futuros de tomada de decisões cada vez mais complexas, facilitando e tornando mais rápidas as conclusões concretas com base em dados e experiências passadas. Nesse desenvolvimento da aprendizagem, eu tenho observado que a máquina, não é, ela vai incrementando, não é, de acordo, enfim, com a participação do ser humano, os seus viéses discriminatórios. Me parece que se deveria também aqui fazer uma defesa dos cientistas que talvez não intencionalmente carregam para dentro do sistema esses vieses. Então, essa é uma questão também bastante polêmica. Se sabe que o julgamento humano também pode ser falho e questionável. Os seres humanos não tomam decisões racionais o tempo todo, por causa de vieses que são atalhos do nosso cérebro e que o cérebro usa e que acabam nos colocando em armadilhas mentais. Contrário ao viés, se tem também o ruído, e aí basta lembrar o livro Nós, né? O ruído que é o Nós, que se caracteriza pela inconsistência e pela imprevisibilidade do erro. Então, tal aspecto poderá gerar efetivamente riscos complexos e delicados quando o sistema de inteligência artificial tomar decisões, e aí eu estaria provocando a mim mesmo e a todos nós com o seguinte questionamento. Será que o ser humano conseguirá auditar o sistema a fim de se saber como a máquina tomou certa decisão? Pensando em uma decisão judicial, por exemplo, como se poderá recorrer de uma decisão judicial dada pelo sistema de IA com essas características? Também parece que uma das grandes questões é justamente a questão da transparência, a questão da possibilidade de auditabilidade desse contexto. O certo é que ainda existem muitos questionamentos que nós precisaremos responder. Por enquanto, o sistema de inteligência artificial tem sido indicado como um auxiliar do ser humano que toma decisões, não o seu autor exclusivo.
se abre um campo novo, e essa é um pouco a minha pesquisa, é muito interessante para a regulação, que atualmente, inclusive, está em tramitação, um projeto de lei no Senado Federal, que foi aprovado na Câmara dos Deputados, mas que depois uma comissão de especialistas, não é, fez uma, enfim, um substitutivo a esse projeto de lei. Então, eu tenho um pouco de dúvida se será a regulação estatal tradicional, por meio da edição de uma lei, que conseguirá realizar a estrutura regulatória, pois se trata de um fenômeno global e com a possibilidade de gerar efeitos para muito além dos limites territoriais de cada país. Por isso, uma regulação baseada em princípios parece ser uma opção para regular o futuro em conjunto com a regulação orientada por dados e sustentada, enfim, por esses princípios e que se poderia testar, por exemplo, em um ambiente real, que é um sistema que eu tenho estudado atualmente e que se encontra bastante literatura na área da administração, que é o chamado Living Lab regulatório. Esse Living Lab ele representa uma espécie de um espaço real, não é? E nós estamos agora em tratativas com o Polo Tecnológico da Unicinos, em que já fizemos uma primeira parte desse Living Lab, justamente colhendo algumas impressões e colhendo algumas necessidades regulatórias de startups que estão incubadas no Parque Tecnológico da Unicinos e que trabalham com a inteligência artificial. Então, me parece que será preciso caminhar em direção à chamada regulação inteligente, que pode ser estruturada a partir de modelos de autorregulação regulada por meio da combinação criativa de princípios. E aí é interessante também uma outra questão, eu tenho observado que vários atores, tanto públicos como privados, que são localizados tanto no norte quanto no sul, quanto no leste, quanto no oeste global, estão editando documentos a partir de princípios. E justamente a partir desses princípios que me parece que a gente poderia desenvolver a chamada inteligência artificial responsável e comprometida com o desenvolvimento do ser humano. Ou seja, o sistema de IA deverá ter o ser humano no centro e trabalhar para que ele sempre esteja no controle. Então, assim, em grandes linhas, esse é um pouco, aliás, o resumo da pesquisa que eu venho conduzindo, e justamente para que a gente possa ter também um processo de inovação no âmbito do direito, principalmente, e sou já professor há mais de 3 décadas de teoria geral do direito, introdução ao estudo do direito, filosofia do direito, então esse tema relativo às fontes do direito é um tema que me interessa bastante, e me parece que estamos agora com essa possibilidade de trabalhar esse tema, as fontes do direito, né, que muitas vezes os alunos da graduação estudam no início do seu curso e depois isso cai um pouco no esquecimento. Então, eu tenho procurado revisitar as fontes do direito e tentando estabelecer um diálogo entre as fontes nacionais, mas também entre as fontes internacionais, principalmente em relação a esses documentos que eu mencionei. E eu tenho feito um inventário e acompanhado algumas publicações, e nós já temos mais de 160 documentos de base principiológica hoje elaborados por, como eu disse, atores públicos e atores privados. Então, meus caros colegas, eram essas as minhas considerações. Eu fico à disposição para algum comentário. E o artigo está sendo elaborado, então é um artigo assim, que eu vou trabalhar com muito cuidado para publicação, enfim, nos anais do evento. Muito obrigado pela atenção. Muito obrigado. Professor Wilson, eu gostei bastante da sua ideia. Primeiramente, queria parabenizar pelo tema, não vejo a hora de ler o artigo completo, né? Acho que tem bastante o que explorar e pesquisar nessa área. E eu gostei bastante da ideia que o senhor comentou da regulamentação inteligente. Eu acho que esse é o caminho e eu também vejo bastante discussão. Aí não sei se o senhor também vai comentar na sua pesquisa, não sei se também vai chegar também desse lado da questão da regulamentação internacional. Nós vemos aí até agora, estamos com um problemão com relação ao chat GPT,
né? Já vimos até, por exemplo, países como a Itália já querendo restringir, né? E, enfim, eu vejo muito uma necessidade, talvez, de uma regulamentação internacional, né? Porque se tratam aí de plataformas e tudo mais que alcançam diversos países. E talvez se os países se reunirem para fazer uma regulamentação conjunta, talvez seja mais eficaz. São essas minhas considerações. Eu vou passar aqui para o professor Lucas, que tem mais. Eu posso comentar ou primeiro vocês fazem as considerações? Claro. Ok, eu acho muito interessante a sua provocação e concordo com ela. Primeiro, assim, eu não quero aqui criticar o processo legislativo, longe disso, mas efetivamente a inteligência artificial e os efeitos dela, tanto os positivos quanto os negativos, eles não ficam restritos ao âmbito territorial de um determinado país. Então, o que eu tenho visto e também fruto assim, da minha pesquisa no programa de pós-graduação da Unisinos, é a importância e talvez até se poderia dizer a revalorização dos princípios, não é? Como uma categoria de norma jurídica que tem um caráter de dever ser. Né? Então, e muitas vezes eu vejo alguns projetos de lei que colocam dentro do projeto de lei a necessidade de cumprir princípios, né? Cá entre nós, não se precisaria criar uma lei para dizer que os princípios são obrigatórios, porque os princípios têm essa carga. Então, efetivamente, que me parece que um diálogo global, ou pelo menos um diálogo em blocos, e é muito interessante, professor, porque o que eu tenho observado nesses mais de 160 documentos, é que apesar das diferenças culturais e apesar das diferenças de várias questões políticas e sociais, alguns princípios eles acabam se repetindo nesses documentos. Então, isso me parece que reforça esse argumento que o senhor também levanta sobre essa possibilidade de você construir algo internacional que pudesse juntar países que têm ideias principiológicas comuns. Enfim, esse é o cenário atual, que está bastante em aberto, né? Então, porque a tecnologia ela está, segundo alguns cientistas da área da computação aplicada, que eu tenho interagido, ela está na sua infância. Então, tem muito ainda para se desenvolver. Então, efetivamente, a questão da regulação ela precisa ser tomada com cuidado para que a gente não impeça o desenvolvimento dessa tecnologia. Eu também gostaria, primeiramente, de parabenizar o professor. É um tema muito, obrigado. Muito instigante e nos traz muito mais dúvidas do que respostas, né? Ao menos para mim. Sim. Eu também ia comentar algo nesse sentido da dificuldade de uma regulação, tendo em vista que é um tema supranacional, né? Envolve o mundo todo ao mesmo tempo. Então, é muito complicado se ter um tema e regulação somente em um local. E também a questão das fontes do direito, que me parece também um tema bastante importante, que eventualmente vem sendo revisitado com novas coisas, filosofia da linguagem, etc. também. E eu venho visto uma a gente até estava falando sobre isso na semana passada, no grupo de estudos, uma tendência de harmonização da interpretação da nossa Constituição, partindo para uma tendência mais principiológica, visando assim uma harmonização com o sistema global. Talvez isso possa ser algo que também possa caminhar nesse sentido de um entendimento mais similar, muito longo prazo, claro, né? Não sei se poderia ser uma possibilidade, não sei se o senhor gostaria de comentar alguma coisa nesse sentido. Eu concordo com o professor e principalmente a minha preocupação é com o avanço acelerado da inteligência artificial e que me chamou bastante a atenção essa notícia da última sexta-feira, quando a Autoridade Italiana de Proteção dos Dados ela suspendeu o ChatGPT na Itália, justamente porque ela apontou o vazamento de dados pessoais de usuários e que o chat não estava conseguindo controlar efetivamente. Então, essa é uma questão interessante, e na semana passada, no dia 28, o Yuval Harari deve ter publicado esse fora do país anteriormente, mas o Estado de São Paulo publicou uma entrevista, uma matéria bastante interessante do Harari,
justamente sobre essa questão da inteligência artificial e sobre essa questão da linguagem que vocês mencionaram. E ele destaca a importância do ser humano cuidar com os avanços muito rápidos da inteligência artificial, que estaria, de certo modo, imitando a linguagem, que até então era um fator de caracterização do ser humano, em uma forma de nós nos comunicarmos. E ele coloca essa questão como central, no sentido de que essa linguagem, quando ela é apropriada pelo sistema, ela acaba se naturalizando, entre aspas, né? E ela, com isso, e me pareceu assim, um alerta bastante veemente, ela, com isso, poderia também gerar uma destruição a longo prazo, ele coloca, do próprio ser humano, por conta dessa, digamos assim, dessa cópia que o sistema está fazendo daquilo que é uma característica do ser humano. E só para lembrar também uma notícia da semana passada, está circulando uma carta aberta num site, que agora não tem aqui, mas como a gente está... E é muito interessante, porque essa carta aberta, ela chama a atenção também, e várias pessoas, como o próprio Elon Musk e o próprio Harari, assinam essa carta, de se ter uma moratória de pelo menos 6 meses para segurar o avanço da inteligência artificial e a gente ter um pouco mais de certeza sobre esses avanços. Então, me parece assim, são 3 notícias, né, que mostram, primeiro, o impacto que está sendo gerado pela inteligência artificial e talvez que a gente deveria pisar um pouco no freio, né, precisaria pensar um pouco mais para a gente avaliar realmente sobre esses avanços. Tá? Desculpe, eu me alonguei um pouco, mas esse tema assim, é muito interessante e, enfim, me agrada bastante. Boa tarde, professor Wilson. Oi, tudo bem? Vou reiterar os parabéns aqui, muito interessante o seu tema. E me despertou atenção especificamente uma pergunta ali no seu resumo que diz: será que o ser humano conseguirá auditar o sistema a fim de saber como a máquina tomou certa decisão? Eu fiz um artigo há pouco tempo sobre isso, que envolve o ruído, o livro do Daniel Kahneman e decisões. Reais, né? Isso. Então, eu quero saber a sua opinião. Será que, diante dessa problemática que a gente tem na questão de interpretação, de decisão, se existe uma decisão correta ou não, será que algum dia haverá possibilidade de parametrizar isso? Eu acho que é uma pergunta, e por isso que eu considero ela fundamental também, no sentido de que, se nós avançarmos com o uso da inteligência artificial no Poder Judiciário, e se nós efetivamente avançarmos para a utilização do sistema para tomada de decisões, a gente vai ter que assegurar, antes disso, que as partes vão poder ter o direito, seria talvez um novo direito fundamental, não sei exatamente, de ter uma possibilidade de auditar o passo a passo do algoritmo que foi movimentado para tomar determinada decisão, né? Porque eu tive a oportunidade, alguns anos atrás, de orientar um aluno do mestrado profissional que trabalhou em conjunto com um aluno da computação aplicada, ambos no mestrado, e eu tive a oportunidade de ver o que é um algoritmo. Não sei se vocês já viram, mas são folhas e folhas de números, de códigos, de letras, e aí você olha para aquilo e diz, puxa, isso aqui está decidindo a minha vida? Né? Então, eu não sei exatamente como o direito vai disciplinar isso, mas nós vamos ter que dar essa garantia, né, para todas aquelas pessoas que entram efetivamente em um sistema desses para ter uma decisão, para que a gente possa assegurar uma compreensão hermenêutica, se isso é possível, de um algoritmo. Né? Para que a gente possa, por exemplo, como é que eu vou recorrer de uma decisão dessas que me é dada por meio dessa, enfim, dessa coisa estranha de letras e números e outras combinações. Então, eu penso que nós temos um grande trabalho pela frente aí para assegurar isso. Né? E acho que o direito precisa participar. Essa é uma questão assim, que eu considero fundamental, que o direito não pode esperar a ocorrência de um problema.
As tecnologias estão tão ágeis que o direito precisa acompanhar o seu desenvolvimento. Ou seja, nós, o direito, precisamos perguntar para esses cientistas e precisamos efetivamente de respostas claras e objetivas, compreensíveis para nós, para que a gente possa formular algum tipo de regulação, né? Então, é uma questão que eu tenho defendido. Claro que o direito nunca vai se antepor ao fato, mas me parece que também não é mais admissível que o direito venha após o fato. O direito deve acompanhar o desenrolar do fato tecnológico. E eu penso que a inteligência artificial é um exemplo aí para a gente testar essa, digamos assim, essa nova metodologia na área do direito. Obrigada, professor. Legal, muito obrigado. Obrigado pela atenção. Bom, agora nós vamos passar a palavra para o artigo da Amanda Luiz Beg e da Juliane Tedesco, que estão aqui presencialmente. Minha colega e amiga, professora Juliane. Deixa eu ligar o cronômetro. Com a palavra. Bem, boa tarde a todos, aos presentes, aos que assistiram na modalidade virtual. O tema do nosso trabalho é algoritmos do Instagram e consumo. Uma análise sobre a ótica da Behavior Law and Economics. E qual que é o nosso objetivo com esse trabalho? É responder como a economia comportamental explica o comportamento do consumidor que está sob influência dos algoritmos do Instagram. Então, para começar, a gente vai começar no final, a gente vai começar justamente da parte dos algoritmos do Instagram. Então, como a gente enxerga o Instagram dentro da sociedade? O Instagram está dentro da sociedade informacional. O que seria a sociedade informacional? A sociedade informacional é justamente a partir do momento que a informação centraliza dentro da sociedade e ela passa não só a ser fonte de conhecimento, como também fonte de produção desse conhecimento. Então, é a partir das informações que nós temos a ascendência dessas redes sociais, porque essas redes sociais, elas captam essas informações. Então, como assim? As redes sociais, elas são caracterizadas pelo efeito de rede. Então, o efeito de rede, ele vai basicamente pautar a importância e o valor de uma rede social. Novamente, né? Quando a gente para pensar em sociedade informacional e informação, então, quanto mais informação você tem, mais valiosa é essa rede. A Microsoft, ela é uma empresa muito valiosa por causa do Windows, por exemplo. Todo mundo usa o Windows. E o Instagram também adquire esse valor justamente por ele ser uma plataforma muito grande. Ele faz parte da Meta, né? A empresa que cuida do Facebook e do WhatsApp também. Então, como funciona essa política de dados do Instagram? Bem, o Instagram, ele coleta esses dados de todos os seus usuários e ele vai muito além do que a gente imagina do que ele vai. Então, não é só os posts e os vídeos que a gente faz. Então, ele sabe quais páginas você está visitando, quanto tempo você visita essas páginas. E ele também coleta alguns dados com relação às suas redes de conexões. Conecta também até onde o seu mouse está parado dentro da tela do seu computador. Então, ele, vamos dizer assim, ele é um pouquinho invasivo. E nem sempre há uma certa transparência, nem sempre a gente sabe quantos desses dados estão sendo coletados. Mas por que a gente dá esses dados ao Instagram? Porque isso é uma característica própria da nossa sociedade. A gente tem um conceito de privacidade diferente. Um conceito de privacidade onde a gente passa esses dados voluntariamente. Então, a gente se expõe sozinho. E como que isso afeta a relação de consumo? Bem, o Instagram não é só uma plataforma de fotos e de vídeos. Ele também vende esse espaço para que anunciantes possam fazer propagandas personalizadas. O que seriam propagandas personalizadas? Seriam propagandas que vão ser apresentadas ao consumidor com base naqueles dados que o Instagram colhe. Então, ele delimita os seus interesses e ele faz uma análise, por meio da inteligência artificial dele, de qual propaganda teria mais resultado para determinado consumidor. Isso é o famigerado, né? Algoritmo do Instagram. E como a gente pode analisar essa relação de consumo? Então, o Bauman, ele fala, dentro da sociedade informacional, com a ascendência das redes sociais, ele começou a descrever a sociedade consumista em contraposição à sociedade de produtores. E o que seria essa sociedade de produtores? É uma sociedade com base em estabilidade, com base em produtos duráveis, de um consumo muito mais lento e, teoricamente, menos,
desenfreado que a gente vê na sociedade de consumo, que é o que ele avalia. Então, a sociedade de consumo, ela é justamente caracterizada por esse consumo excessivo, esse consumo não sustentável e esse consumo desenfreado. Então, a gente consome meramente por consumir. Na realidade, se você for parar para pensar sobre a sociedade de consumo, e Bauman adora essa palavra, né? Ele vai descrever ela como uma sociedade líquida e onde nós próprios somos também a mercadoria, além de buscar as mercadorias. Então, nós somos os consumidores, mas nós também somos o produto de consumo. E qual que é justamente o problema dessa relação? Essa liquidez, ela traz mais um desejo pela necessidade de consumir, pelo desejo por si só, do que adquirir o produto. Enquanto, quando a gente para para pensar em se tornar produto, a gente pensa que nós mudamos o paradigma. Então, se antes a gente tinha uma falta de informação, hoje em dia a gente justamente pega pelo excesso. Então, nós estamos a todo momento tentando filtrar aquele turbilhão de informações que se passa por nós. E o que acontece? Para isso, a gente vai tentar, ao mesmo tempo, buscar as informações que interessam e se desvencilhar daquelas que nos incomodam. E quem que vai nos auxiliar nisso? Justamente o Instagram. Já que ele sabe as nossas preferências e ele sabe qual propaganda que, basicamente, nos induziria a justamente esse consumo desenfreado, esse ciclo e esses novos ciclos de desejo que a gente passa a todo momento. Então, é justamente por meio dessas análises feitas com os dados que nós oferecemos no Instagram que surge a economia comportamental, para analisar quais são esses padrões de consumo. Então, para falar disso, eu convido a minha colega Juliana. Boa tarde a todos. Dando continuidade aqui à fala da minha colega Ana, quais foram então, os padrões que a gente verificou, né, dessa análise com relação à economia comportamental? Bem, nós verificamos o seguinte, nós temos a teoria, né, neoclássica econômica, onde existe a teoria da escolha racional. E essa teoria, ela fala o quê pra gente? Essa teoria, ela vai dizer o seguinte, olha, o homem, ele vai fazer escolhas que vão maximizar a sua utilidade, que a gente vai chamar de escolha ótima, né? E aí, segundo essa teoria, todo ser humano, ele teria, então, aí, crenças que elas não mudariam com o curso do tempo e com as suas experiências. Porém, o que se observou, né, e essa teoria ela foi objeto de crítica, é que, na verdade, essa racionalidade é limitada. Então, isso foi colocado por Herbert Simon, e ele verificou que, na verdade, o ser humano é, sim, racional, então existe essa racionalidade, porém, essa racionalidade ela vai ser limitada. Inclusive, pelo que a professora Amanda falou, que é esse excesso de informações. Por quê? O ser humano ele não é capaz de filtrar e processar todas essas informações. E aí surgem as heurísticas e os vieses. O que seriam ali as heurísticas? As heurísticas seriam basicamente atalhos cognitivos, que vão dar ali resultado nos vieses, que são esses erros sistêmicos que existem. Então, como assim, né? As heurísticas todos nós temos, são atalhos cognitivos que nós utilizamos para tomar decisões mais rápidas, para que nós possamos ter decisões melhores, né? Porém, qual que é o problema? Muitas vezes disso surgem vieses, e esses vieses eles podem culminar em uma escolha que não seria a mais adequada. Então, essa escolha ótima que é colocada pela teoria da escolha racional. E qual que é a problemática que surge? Quando esses vieses, essas heurísticas são utilizadas pelos fornecedores dentro do mercado de consumo para induzir a esse consumo desenfreado. Então, aqui surge a problemática do nosso trabalho, né? Porque muitas vezes são utilizados através do neuromarketing essas heurísticas e esses vieses para induzir a esse consumo. Então, o que que acontece? A gente tem, como a professora Amanda falou, essa coleta de dados. Esses dados são transformados em informação e transformados em conhecimento. E aí, a partir dele, o que que a gente tem? A gente tem a utilização pelo algoritmo do Instagram, né, o caso do nosso estudo aqui, que ele vai direcionar para você propagandas totalmente direcionadas. Isso vai te influenciar a realizar a compra do produto. Então, por exemplo, a gente acabou analisando no nosso artigo duas heurísticas. A primeira é a heurística do desconto hiperbólico. O que essa heurística vai falar? Em síntese, essa heurística vai falar o seguinte, olha, existe então essa heurística do desconto hiperbólico e o que que vai acontecer? Basicamente, o indivíduo ele vai preferir ter um
benefício imediato do que um benefício futuro. Então, como assim? Vamos supor que você vai numa loja, né? Você prefere comprar imediatamente um produto, mesmo que você pague mais caro por ele, podendo parcelar no cartão com juros, do que guardar esse dinheiro para fazer essa compra lá na frente à vista. Então, existe essa elíptica que é utilizada, né, pelos profissionais, né, é utilizada de forma errônea, né, essa ferramenta, né, da economia comportamental para induzir esses consumidores ao erro. Outra heurística que existe também é a heurística da aversão à perda. Então, como assim, né? As pessoas, elas têm muito mais medo de perder do que medo de... É medo, não. Elas têm muito mais aversão à perda do que uma vontade de ganhar. E o que, que isso vai impactar? Isso vai impactar no fato de que os fornecedores acabam utilizando essa informação, por exemplo, com a seguinte, né, o seguinte slogan, veja, última oportunidade, porque isso vai influenciar esse consumidor, opa, eu não posso perder essa oportunidade, que oportunidade incrível. Então, eu tenho que utilizar, né, dessa oportunidade, porque senão eu vou ser prejudicado. Então, isso é utilizado pela publicidade, é utilizado pelo neuromarketing. E a gente pretendeu, então, fazer exatamente essa análise, né, de como isso tem sido utilizado. E aí fica, né, a resposta à nossa pergunta de pesquisa que nós verificamos, então, né, que tem sido utilizado esse ferramental da economia comportamental muitas vezes para levar a esse impulso, né, de consumo desenfreado. Seria isso. Muito obrigada. Obrigado, professora Amanda, professora Juliane. Eu não sei se a professora Amanda faz parte do GRAED, eu sei que a professora Juliane faz, né, e a gente discute bastante esse tema da economia comportamental no GRAED, tem bastante gente que faz bastante pesquisa nessa área. E uma das questões que sempre me aparece quando a gente fala de algoritmos e tudo mais, sempre tem aqueles que devem muitos pontos positivos, outros pontos negativos, mas sobre a ótica da análise econômica do direito, uma questão que até me surgiu ouvindo vocês, é que se os algoritmos, porque ao mesmo tempo que eles incentivam, né, a economia comportamental, porque ali eles estão todos alinhados, Instagram, Facebook, então eles sabem o que a gente tem interesse, se também elas acabam não restringindo boa parte, porque se os algoritmos sempre incentivam você a buscar as mesmas coisas, isso também não acaba também atrapalhando e acaba daí até entrando no que a professora Juliane falou, acaba, né, dos vieses, acaba também não influenciando nisso e impedindo com que a gente tenha acesso a outros assuntos que poderiam ser de interesse para a gente. Essa é a minha opinião mesmo, de vocês. Eu vejo muito isso na Netflix. A Netflix, assim como qualquer outra rede hoje em dia, ela tem algoritmos, né? E se você for ver, normalmente quando a Netflix ela te indica alguma coisa, ela coloca os produtos dela antes. Então a gente acaba realmente sendo filtrado pela própria rede a consumir o que eles querem que a gente consuma. Né? Então acaba, talvez o Instagram seja um caso de quem monetiza melhor, né? Assim como o Google também, né? Quem paga mais, sobe o resultado da pesquisa. Então a gente acaba se enviesando. A gente vive num mundo onde teoricamente a gente tem liberdade de pesquisa, mas a gente está tão cerceado quanto antes, pelo excesso de informação. Né? Complementação à resposta da Amanda, eu acredito que sim. O que vai acontecer, né? O Instagram, até no dia a dia aqui de vocês, né? Provavelmente porque todo mundo tem Instagram. Você começa a pesquisar sobre um assunto, ele começa a te direcionar, não necessariamente só publicidade, mas ele começa a te direcionar todo o conteúdo para aquele mesmo caminho, né? Então, eu, por exemplo, eu gosto muito de conteúdo relacionado à academia. Vai sugerir para mim somente esse conteúdo. Isso vai acabar, como o professor Gustavo falou, me colocando numa caixinha. Então, eu só vou ter acesso àquela parte da informação, àquela parte do conhecimento. Porque, em tese, né, o que se justificar, por que o Instagram está colhendo esses dados? Se justificaria no seguinte, olha, eu estou facilitando para você, consumidor. Eu estou facilitando para você, usuário. Eu só estou te mostrando que você tem interesse. Então, existe esse viés positivo, tese. Porém, qual que é a problemática? Ao mesmo tempo, eu só vou ficar ali limitado àquilo que vai ser colocado para mim. Então, eu não vou ter essa possibilidade de ter outras informações divergentes, isso traz uma análise crítica até mesmo para o que é posto para mim. Então, ter esse conhecimento de modo a poder analisar realmente, será que é isso? Quais são os outros posicionamentos? Bem como a professora Amanda comentou,
além dos nossos interesses, que os algoritmos conseguem detectar e sempre mostram para a gente, também tem a questão do que eles mostram que é o interesse deles. E nós temos visto cada vez mais um oligopólio, né? Tanto o Facebook, Instagram, já dominam o mercado, até tem uma discussão, né, se eles não estão abusando aí do mercado, não controlam e não deixam outras plataformas surgir. E esse é um problema, né, ser bastante estudado, pesquisado, né, porque daí a gente acaba entrando na era da desinformação. A gente só está sendo informado do que eles querem. A Amazon sozinha, segundo a informação do livro do líder, tem 82% do monopólio de e-books. Já vê que é muita concentração de poder aplicada. Tem como. Bom, alguém mais tem alguma consideração a fazer? Não, parabéns. Alguma pergunta na plateia? Parabéns pela pesquisa, obrigado. Obrigada. Agora nós vamos partir para o último artigo de hoje. Ah, desculpa. Da Laura e da Carolina. Por acaso elas estão presentes? É presencial. Vamos fazer outro caso ali também, né? Bom, muito boa tarde a todos, participantes do evento. Primeiramente, né, gostaria de agradecer pela oportunidade. E, apesar de ter dito anteriormente, meu nome é Laura, eu sou acadêmica de Direito da Faculdade da Universidade Rio Verde. E o motivo, né, é o meu trabalho em coautoria com a professora, a doutora Carolina Merina, é uma forma de esterilização de um questionamento, né, de uma análise que eu tenho feito nos últimos meses. O projeto tem como tema o fenômeno do sharing, né, que é uma perspectiva, análise de uma perspectiva da coesão entre direitos fundamentais e a responsabilização civil dos genitores ao uso do direito brasileiro. Esse fenômeno, né, a palavra sharing, ela tem origem americana, que vem da palavra share, que significa compartilhar e compartilhamento, e da palavra parenting, que é parentalidade, então sendo compreendido como compartilhamento de dados e informações pessoais de crianças e adolescentes nas redes sociais, né, pelos pais. E esse fenômeno, apesar de ser muito recente, ele ganha maior intensidade com o surgimento, né, dos influenciadores digitais, que tornam essa intimidade ainda mais comum. E o que desencadeou o meu questionamento foi um story, né, que uma mãe publicou na rede social, onde ela filmava a reação da criança, da filha dela, diante do fato de que o animal de estimação dela tinha falecido. E no vídeo, né, no story, a criança chora muito, ela se joga no chão e questiona a mãe por que aquilo aconteceu. E além de outras informações que a mãe compartilhava exaustivamente da criança, como a rotina da criança, onde ela estudava, o que ela comia e etc. E aparentemente, hoje em dia, é comum, a gente entende como comum essa intimidade. Mas o problema surge exatamente quando se perde esse controle do quanto, quando, né, que se compartilha. E todos sabemos, né, que a rede de internet é bastante complexa. E por isso, né, que surgiu a Lei de Proteção de Dados para garantir a nossa liberdade, privacidade e desenvolvimento da nossa personalidade. E nesse fato, né, que eu verifiquei, a gente pode observar um conflito de direitos fundamentais muito grande. De um lado, a gente tem o poder familiar ali, dos pais, né, e da liberdade de expressão deles também de publicar fotos, vídeos, crianças na internet, como entender. E do outro lado, o direito da imagem e privacidade da criança sendo totalmente violados. Não só isso também, como também o direito ao esquecimento, porque a partir do momento que você publica algo nas redes sociais, apesar de você apagar aquele conteúdo, né, geralmente ele continua, principalmente se é algo de notícias, como um caso que eu vou explicar mais à frente. Então, pense, né, como problema de pesquisa o conflito entre esses direitos fundamentais. E nas pesquisas até o momento, a gente consegue verificar que há sim uma superposição dos interesses, né, em alguns casos, dos interesses dos genitores e responsáveis legais pela criança, sobre o princípio do menor interesse da criança.
E isso acaba, né, se configurando como um certo abuso do poder parental. O artigo 187 do Código Civil, ele evidencia que comete um ato ilícito aquele que exercer o direito, né, excede os limites impostos pelos fins econômicos e sociais. Então, por analogia, quando o pai, né, o genitor da criança, ele publica uma foto, ele usa ali da sua liberdade de expressão e viola o direito da criança, da imagem, da privacidade dela, em excesso manifesto, há a comprovação, né, de que esses atos de excessiva exposição causaram danos à criança, é evidente assim, o exercício da responsabilidade civil objetivo. E outra análise que eu ainda faço sobre essa questão do abuso de poder é a possibilidade da suspensão ou até mesmo perda da guarda da criança. Aconteceu recentemente, né, no norte dos Estados Unidos, uma mãe influenciadora digital, mais ou menos 1 milhão de seguidores, ela publicou um vídeo nas redes sociais onde a criança dela, o filho dela, estava totalmente envolto em baixo filme, imóvel, ela não conseguia se mexer. E eles brincam com a criança, jogam a criança em cima da cama, o pai faz algumas brincadeiras não muito legais com a criança estava triste, a gente conseguia perceber isso. E ela publicou rindo muito, como se fosse uma brincadeira muito engraçada. O vídeo, logicamente, teve uma repercussão muito negativa. E as autoridades de proteção à criança dos Estados Unidos retiraram a guarda da criança. E depois, né, com muitas avaliações, eles conseguiram retornar a guarda da criança, mas a mãe ainda disse que foi uma lição muito dura, prendida por eles. Né? Porque a gente vê o que, as pessoas são capazes hoje em dia por alguns cliques, né, algumas curtidas e, né, viralização nas redes sociais. Então, a pesquisa, né, tem como principal objetivo promover a proteção dessas crianças que acabam sendo vítimas dos próprios responsáveis legais, muitas das vezes por ausência de informação, né, por não saber que esse fenômeno existe, e orientar também os genitores acerca dos riscos jurídicos existentes, né, no fenômeno do sharing. E deixar claro também que essa superexposição pode promover vários impactos, não só, né, na questão da proteção da imagem e privacidade da criança, mas também na saúde mental e psíquica, e até mesmo afetando seu desenvolvimento. Então, a pesquisa, né, regida pelo método exploratório, a fim de unir informações sobre o assunto, descritivo para realizar a exposição e interpretação dos dados que serão levantados, e dedutivos para a solução do problema a partir das conclusões das circunstâncias apresentadas. Sendo assim, esse é o meu problema, minha pesquisa, e deixo meus agradecimentos e peço perdão pelo nervosismo. Parabéns, Laura. Bem pareceu que estava nervosa. Parabéns. Que passe também os cumprimentos para a professora Carolina Mérida. É um tema muito interessante. Por acaso, algum de vocês tem alguma consideração? Não, também, só queria parabenizar por ser acadêmica, acho que é a única aqui. Então, muitos parabéns por estar já seguindo esse caminho. Parabéns, é um tema bem interessante e polêmico, né? Porque eu acho que é muito delicado você tratar sobre até onde pode ir o poder do pai e da mãe, mas como você disse, explicou que tem casos realmente, que a gente não chegou a acreditar que o pai passa a fazer certas coisas com uma criança para publicar um vídeo. Né? Mas muito legal, parabéns. Passar a palavra para a mãe dela, tem uma dúvida também. Achei muito interessante o teu tema, eu não conhecia esse termo, sharing, achei bem interessante e eu acho que tem muito daquela dualidade de como a gente trata a nossa própria privacidade, né? A gente se expõe desses dados, só que a gente acaba passando isso para as nossas crianças sem elas terem uma escolha. Então é muito complicado, porque nós somos adultos, então se a gente faz um perfil na rede social e se expõe, tudo bem, mas a gente vê perfil de recém-nascido, é controlado pelos pais, mas até que ponto essa criança vai se sentir confortável quando ela crescer de ter visto a infância inteira dela e o Instagram? Ou vem essas brincadeiras, como você citou esse caso norte-americano, realmente acaba que fica aquela proibição de que a rede social não pode ter, né, ser possuída por uma criança de, se não me engano, 12, 13 anos, né?
acaba meio que burlando isso, porque ela está exposta do mesmo jeito e a gente toma tanto cuidado para não expor imagem de criança na TV, que quando você vai na rede social, parece que vira um mundo completamente sem inglês. Teve um caso recentemente também, recentemente posso dizer assim, né? Foi recente. É, da Salve em Bel para Meninas, não sei se vocês viram essa hashtag levantada no Twitter aí várias vezes. É, a criança, né, ela tem perfil nas redes sociais desde aproximadamente 6, 7 anos, se não me engano. E, claro, monitorado pela mãe, né? E o vídeo, né, que deu polêmica pra caramba foi quando ela fez aquele desafio do Smurf com a mãe. E aí o vídeo era sempre acompanhado pela mãe. E no vídeo, eles fazem uma mistura lá de um monte de ingredientes, atum, peixe, leite, etc., como brincadeira, né? E aí a criança falou assim, mãe, eu não quero tomar, eu não estou me sentindo bem. E a mãe, você tem sim, você está fazendo vídeo, etc. E a criança toma, e ela passa mal durante o vídeo. Né? E aí a mãe fica constrangida, mas ao mesmo tempo ela incentiva a criança a continuar o vídeo, porque a fonte de renda deles é aquele, entendeu? Do serviço da criança ali, da irmã. Então, aí teve até caso judicial, não sei falar assim mais algum, porque eu não pesquisei diretamente, mas é algo que acontece muito, né? Muito, muito assim. É até similar com o que a gente tinha, né, mais antigamente, que é o caso de atores mirins, que eram obrigados a continuar atuando, mesmo com a vontade, isso gera danos específicos enormes, porque essa é a fonte de vida dos pais, né? Até o caso da Maísa, né? Porque a gente até comenta sobre isso, mas no caso deu certo, porque ela queria. Mas há possibilidade também dos pais incentivarem, não sei o que a criança quer, na frente ela foi postada. Teve um caso desses que teve uma repercussão ruim, não sei se vocês chegaram a assistir, é da minha geração. A Icardi, que tinha aquela menininha loira, e ela atuava contra a vontade dela, tanto que o programa voltou e ela se recusou. Ela foi totalmente forçada pela mãe dela. Ela carrega vários traumas, ela até fez um livro sobre isso. É um tema bastante pertinente, até em 2021, o BDFAM publicou, né, um enunciado dizendo que a exposição, né, de imagem das crianças na internet deve sempre ser voltada para os princípios do melhor interesse da criança. Mas é isso aí, muito obrigada. Isso aí. Nós vamos passar a palavra para a última desse GT, que é a Viviane. Nós estamos um pouco atrasados, por isso estamos acelerando um pouco aqui as considerações. A Viviane, ela é presencial. Não, claro. Assim como todos, 10 minutos. Eu vou, quando a senhora começar a falar, eu ligo aqui o pronome. Boa tarde a todos. Eu sou Cecília. Eu sou mestranda em Direito Jurisprudencial pela Universidade Lisboa do Porto. Aí, eu sou doutoranda em Direito pela Universidade de Salamanca, na Espanha. No Porto, eu já finalizei os créditos, já estou escrevendo minha dissertação, que é sobre os marxismos. E em Salamanca, eu estou ampliando o meu objeto de estudo para escrever sobre regiões inteligentes. Eu tive a grata satisfação de ouvir o professor Wilson há 15 dias na Universidade de Oslo, no seminário que nós fizemos, e que trouxe todas essas indagações a respeito da inteligência artificial e da regulamentação da inteligência artificial. E eu trago um tema que também é a questão das smart cities, que também eu acho que demanda ainda do direito se apropriar do tema e regular esse tema melhor. O meu tema, então, hoje, que eu trago, né, para debater com vocês, é desenvolvimento social e digital, a necessidade de políticas públicas inclusivas para a construção de municípios brasileiros inteligentes. O tema das smart cities, ele vem desde 1990, então, com esse progresso tecnológico, principalmente, né, da tecnologia de informação e comunicação das TICs e também da internet das coisas, ele vem se acentuando e a gente já fala de cidades inteligentes desde a década de 90, mas agora muito mais acentuado e de uma forma mais sistematizada. Então, hoje,
eu vejo que esse tema é um tema ainda muito afeto à área da tecnologia, à área da, até da arquitetura, à área da geografia, e o direito, principalmente aí o direito brasileiro, que no Brasil os municípios eles são, entes federativos, a diferença, né, em relação aos outros países. O Brasil é o único que o município... Eu acho que eu vou ter que tirar a máscara, porque é difícil falar de máscara e microfone. Mas o Brasil é o único país no mundo em que os municípios são entes federativos. Normalmente as federações são federações de estados, né? No Brasil, os municípios são entes federativos e nós temos essa tradição municipalista. Mas o nosso direito administrativo, eu acredito que ainda está um pouco tímido para absorver essas novas demandas que um avanço tecnológico tem trago. É claro que a referência hoje do tema de Smart Cities, né, desse conceito de Smart Cities, ele vem lá de 2007, de um estudo, né, de Giffer e Fetner, né, e no entendimento deles, as Smart Cities são compostas por 6 características construídas sob a combinação inteligente de doações e atividades de autogerenciamento, cidadãos conscientes, independentes, e um modo, né, para se medir e comparar a inteligência urbana. Então, seriam 6 características ou 6 setores que seriam importantes, que seria a economia inteligente, pessoas inteligentes, governança inteligente, mobilidade inteligente, ambiente inteligente e vida inteligente. Aqui no Brasil, a gente percebe que esse conceito de Smart Cities tem muito sido utilizado por empresas privadas, principalmente nessa área de monitoramento urbano. E algumas cidades, a gente tem esses ranqueamentos, né, de cidades, cidade de Curitiba, cidade de frente. Outro dia saiu uma publicação, Belo Horizonte, que é o sul de Belo Horizonte, é uma cidade inteligente. Eu fiquei pensando assim, Belo Horizonte? Uma cidade que aumentou a população de rua assim, de forma assustadora durante a pandemia, é uma cidade inteligente? Sobre qual aspecto? Só porque criou um sistema de monitoramento eletrônico que tem utilização de inteligência artificial, isso gera já esse ranqueamento de que a cidade é uma cidade inteligente. Então, eu vejo assim, é preciso que o direito administrativo se debruce sobre essas novas tecnologias, sobre a questão da administração pública, como que a administração pública municipal, como que a administração pública brasileira vai se organizar para absorver essa tecnologia e para a utilização dessa tecnologia. Porque é claro que quando a gente fala em Portugal e Espanha, principalmente Espanha, está muito à frente nessas discussões, mas em Portugal, por exemplo, quando se fala de smartificação de territorial, vai desde a simples utilização de alguns recursos tecnológicos para a gente ter uma administração mais eficiente, aí seria uma abordagem mais performativa de melhorar realmente a performance de serviços públicos colocados à disposição da administração, dos administrados, por meio do uso, né, de tecnologia. Também tem aquela uma outra abordagem que seria de uma rede mesmo intermunicipal mais cooperativa, e aí a utilização dessa sociedade mesmo. E tem um terceiro, que seria esse lançamento de plataforma Made-in para desenvolver uma sociedade multilocal, que seria uma abordagem colaborativa. E tem também a criação de ambiente inteligente de educação e ensino virado mais para uma abordagem formativa. E, por fim, um ecossistema digital integrado, que seria essa abordagem mais sistêmica, de realmente a administração pública se inserir nesse ecossistema digital. Bom, eu entendo que o direito administrativo ele já traz alguns conceitos, ele já traz alguns princípios que a nossa própria Constituição traz, dentre eles o princípio, né, da dignidade humana, e eu entendo que um conceito de Smart Cities, ou esse trabalho de smartificação de território, no sentido de tornar a cidade uma cidade inteligente, uma cidade criativa, uma cidade que realmente seja
do ponto de vista social, cultural, sustentável, e que tenha realmente um desenvolvimento que traga uma melhor qualidade de vida para a população, eu entendo que o direito administrativo ele já tem esses princípios, e dentre eles, o do mínimo essencial. Então, que é um derivativo do princípio da dignidade humana. Então, entendo que uma cidade só pode ser considerada uma cidade inteligente se ela for uma cidade realmente inclusiva, que garanta o mínimo existencial para os seus cidadãos. Então, não é uma cidade que tem monitoramento eletrônico que vai ser considerada uma cidade inteligente. É uma cidade que garante a qualidade de vida para a sua população, pelo menos ali, em termos de prestação da administração, né, para os administrados, essa prestação positiva de serviços públicos, de forma a garantir aquele mínimo de que aqueles cidadãos que estão ali naquela cidade, eles vão poder desenvolver todas as suas potencialidades, vão poder buscar ali a sua melhor qualidade de vida e o direito mesmo à busca da felicidade. Então, o que eu busco é entender esses conceitos que já existem, né, de Smart Cities, mas principalmente trazendo para o direito administrativo, porque eu entendo que o direito administrativo precisa também se apropriar dessas novas tecnologias, se inserir, né, nessa modernidade, porque ela vem e ela vai vir. Né? A gente vê aí na Agenda 30 da ONU a questão da sustentabilidade das cidades. Então, nós temos aqui no Estatuto da Cidade, no Brasil, né, que já traz essas questões. E o que a gente vê, se os municípios não se organizarem, o que vai acontecer com a absorção dessas tecnologias vai acabar gerando, talvez, ainda mais uma desigualdade social, uma estrutura ainda mais na sociedade daqueles que não têm acesso nem a esse mínimo e nem a essa tecnologia. Então, essa é a discussão que eu trago. Muito obrigado. Professor, terminando nosso painel com um tema super bacana, super interessante. Apenas umas considerações breves, já estamos passando do nosso tempo. Eu achei bastante bacana essa questão de aplicar esses sistemas de inteligência. E, só que trazendo isso para o direito, porque sem regulamentação, bem como a professora comentou, pode aumentar a desigualdade, pode não trazer o desenvolvimento que nós esperamos. Né? E quando a gente fala em trazer, transformar as cidades em cidades inteligentes, e eu já tinha visto mesmo que a Espanha é avançada nesses temas, a gente pensa em trazer desenvolvimento em todas as áreas, seja na economia, seja na educação, na saúde, né? Uma melhor forma de transformar todos esses serviços públicos, fazê-los mais eficientes, né, sem que desperdice recurso. A inteligência veio aí para nos ajudar nesse quesito, né, inclusive evitando que a gente desperdice recursos. E, então, acho que, no geral, é trazer isso para o nosso ordenamento jurídico para, né, atingir o bem-estar geral da população. Que seja uma cidade para todos, né, e não uma cidade muito boa para alguns. Claro. Né? Aumentando ainda mais a exclusão social. Claro. E por isso que eu até achei interessante isso no âmbito do direito administrativo, né? Muito, muito interessante, muito necessário. São essas minhas considerações. Tem alguma coisa a acrescentar? Alguém tem alguma dúvida com relação ao tema da professora Viviane? Então é isso, agradeço. Obrigada. E também queria o professor Lucas, ele teve que sair, porque ele também está em outro painel, então teve que sair às pressas, mas ele pediu desculpas por não poder ficar até o final. Né? E com isso eu encerro o painel, agradeço a todos que palestraram, a todos que fizeram aí seus trabalhos, cada tema mais interessante que o outro. E obrigado também aos que vieram aqui assistir, agradeço também minha companheira de mesa, a professora Eduarda. Muito obrigado e boa tarde a todos.